Boa tarde a todos que nos acompanham pelo canal do ProQualis no YouTube. É com muita satisfação que damos início à celebração do Dia Mundial da Segurança do Paciente na Fundação Oswaldo Cruz. Este ano, a Organização Mundial da Saúde escolheu como tema o cuidado materno seguro e neonatal. E o slogan da campanha é: Haja agora para um parto seguro e respeitoso. Esse é um tema com importante tradição na Fundação Oswaldo Cruz. Através de inúmeras unidades técnico-científicas e de várias iniciativas na pesquisa, na difusão de evidências científicas e no ensino presencial e à distância. A presidência, por intermédio de sua vice-presidência de Ambiente, Atenção e Promoção da Saúde e o ProQualis, tomaram a iniciativa de reunir o Instituto Fernandes Figueira e o seu portal de boas práticas, a Escola Nacional de Saúde Pública, através do Centro de Saúde Escola Germano Simval Faria, da pesquisa Nascer no Brasil e de pesquisadores responsáveis por iniciativas no campo da formação na segurança do paciente e também a coordenação das residências da Fiocruz, para juntos pensarem iniciativas voltadas ao tema no âmbito da Fiocruz. Essa união de esforços para preparar o DMSP 2021 na Fiocruz também contou com o apoio do portal Fiocruz e da Vídeo Saúde Distribuidora, além da Ascom do ICICT e da CCS Fiocruz, além do Departamento de Patrimônio Histórico da Casa de Oswaldo Cruz, da Fiocruz também. As duas grandes atividades que compõem o evento comemorativo do Dia Mundial da Segurança do Paciente na Fiocruz são a realização de uma mesa redonda sobre o parto seguro e respeitoso, que acontecerá agora até às 15 horas, e logo em seguida teremos um webinar do ProQualis sobre aspectos psicossociais do parto e do nascimento e a segurança do paciente, que irá das 15 até às 17 horas. Eu convido para abrir este evento o coordenador executivo do ProQualis, Dr. Vitor Grabois. Muito obrigado, Inês. Muito boa tarde a todas e a todos. Como todos sabem, então, hoje é o Dia Mundial da Segurança do Paciente, na sua versão 2021. E ontem numa entrevista, me perguntaram se era um dia de comemoração, né? Porque a gente fala dos nossos indicadores sobre mortalidade materna e neonatal, e são indicadores muito complexos, para se dizer o mínimo. Mas o que eu respondi, e quero afirmar isso aqui hoje, é que é um dia de comemoração, porque nós, na Fiocruz, temos muitas ações, e durante muitas décadas até hoje, ações em prol da redução da mortalidade materna e da redução da mortalidade neonatal, da afirmação do direito das mulheres e dos recém-nascidos a um parto seguro, respeitoso, né? Que a experiência do parto seja sempre uma lembrança muito positiva. E foi muito importante, eu estou assim, particularmente muito feliz, porque não é a primeira vez, enfim, que todos nós nos juntamos, mas eu acho que a gente conseguiu, num espaço de tempo muito curto, produzir coisas maravilhosas. Essa nossa mesa redonda hoje, o webinar, é importante dizer que num espaço de tempo ultra recorde, e eu sou muito grato ao pessoal do portal Fiocruz, que teve também suporte da VEPAPS e de todo mundo que está nessa mobilização, criamos uma página no portal da Fiocruz num prazo assim de semanas. Também, graças a CCS e ao Departamento, né, do Patrimônio Histórico, o castelo vai ser iluminado hoje à noite, na cor laranja, que é uma coisa maravilhosa. O IFF também, né, vai estar iluminado na cor laranja, enfim. E eu acho que é um dia, então, para encerrar, de muita consagração de todas as iniciativas no campo da assistência, do ensino, da pesquisa, da difusão científica, né, da extensão. E por que não dizer, num papel que é muito forte na Fiocruz, que é o diálogo, que é
toda a articulação também com a sociedade civil, com o movimento vivo, em particular o movimento vivo, né, no que diz respeito à luta pela saúde das mulheres e das crianças, né? Então, eu queria, de fato, assim, dizer, como coordenador executivo do ProQualis, da felicidade da gente, dessa trajetória, né? Não basta só onde a gente está chegando, mas o caminho que a gente está percorrendo, e esse caminho foi um caminho muito agradável. Eu quero, por fim, então, agradecer a todos os colegas, todos que, de alguma maneira, contribuíram para que a gente chegasse aqui no dia de hoje. Muito obrigado. Muito obrigada, Vitor, e parabéns pela iniciativa. Eu vi Tom batendo palmas, né? A gente sente um pouco de falta disso nos eventos virtuais, né? Esse era o momento dos aplausos, né? Que são tão bons de ouvir. Mas vamos dar sequência. Eu passo a palavra agora à coordenadora da pesquisa Nascer no Brasil, doutora Maria do Carmo Leal. Boa tarde. Eu queria iniciar agradecendo o convite do ProQualis pelo seu coordenador, Vitor Grabois, que também é presidente da Sociedade Brasileira para a Qualidade do Cuidado Seguro do Paciente, a SOBRASP, para estar aqui hoje. Como coordenadora e em nome da equipe Nascer no Brasil, para celebrarmos juntos hoje o Dia Mundial da Segurança do Paciente, que nesse ano a OMS tomou como tema o parto seguro e respeitoso. Eu fiquei pensando o que falar aqui. Aí achei que a mim, por causa das pesquisas que nós já fizemos nessa área e temos e continuamos a fazer, estamos agora começando o segundo Nascer no Brasil, que eu deveria falar um pouco sobre este, aqui na abertura, sobre o que é que para nós, aqui desse grupo, é um parto seguro e respeitoso. É um parto que deve ser focado na melhoria da qualidade da atenção e na redução de danos, suprimindo intervenções desnecessárias. Então, nesse sentido, o parto respeitoso tem propósitos muito semelhantes aos da segurança do paciente, realmente muito próximos. Detalhando um pouco mais sobre o parto, é um parto que a gestante deve se vincular à maternidade, onde vai ter o seu parto. Então, é aquele link da atenção básica com a atenção hospitalar. Isso deve acontecer durante o pré-natal. Ela deve visitar essa maternidade, onde ela vai ganhar o seu bebê, e deve conhecer todos os ambientes dessa maternidade onde ela vai ficar. Isso é importante porque essa visita tem um efeito que já está muito bem documentado na literatura, que é de desmistificar a maternidade, reduzir a sensação do desconhecido ao chegar, reduzir o medo da instituição, diminui o estresse, acalma a gestante e favorece um bom andamento do trabalho de parto. Tem muita coisa publicada sobre isso. Também é um parto que deve acolher a gestante ao chegar na maternidade e fazer a sua classificação de risco na entrada. O acolhimento da gestante e a classificação do risco foram questões que foram muito bem trabalhadas na rede Cegonha e com muito sucesso. As maternidades públicas começaram a fazer isso quase todas. Dizer que está perfeito, nada está perfeito, mas se deu muitos passos nessa direção. E isso tem o objetivo de, além da mulher ser bem recebida, também ajudar a identificar eventos graves e que precisam de um atendimento imediato, sem espera. Então, é alguma coisa muito importante. E eu me lembro que nós temos uma relação com alguns professores de universidades francesas e eles ficaram verdadeiramente encantados com isso que o Brasil estava fazendo e disseram que iam levar isso como uma experiência para a França, porque a nossa classificação de risco é muito bem feita e a mulher leva, então, uma cor, né? De acordo com exatamente para outras patologias isso acontece. Mas é algo que se instituiu na obstetrícia.
É também um parto que a gestante deve ser tratada sem descaso, com privacidade, sem maus tratos e sem intervenções desnecessárias, incluindo aí uma cesariana ou as cesarianas sem indicação clínica. Que a gestante seja chamada pelo seu nome, o que a dignifica. Isso também foi muito trabalhado na rede Cegonha, e isso foi trabalhado com a ideia do respeito à singularidade daquela mulher. Um parto também que respeite o plano de parto da mulher. O que é um plano de parto? É quase uma promessa e um compromisso que a mulher faz entre ela e o seu bebê. É um acerto que ela faz, é uma promessa para ele, que ele vai chegar de certa maneira. Se não houver complicação, tem que respeitar isso. Isso ajuda a gestante a conduzir o seu trabalho de parto e o parto. Também, do ponto de vista das instituições, um parto que ocorra em instituições que têm atendimento baseado em protocolos científicos, em protocolos clínicos bem constituídos, né? Que invista em mecanismos para evitar ao máximo que um evento adverso no parto evolua para uma complicação maior. Por isso, a OMS vem sugerindo a vigilância da morbidade materna grave nas maternidades e no nível mais alto, nas secretarias de saúde, enfim, porque é uma coisa bem, bem importante para fazer uma intervenção imediata, prevenir a evolução para uma complicação maior, a mulher se tornar um caso de miermice materna ou mesmo se tornar um óbito. E essa ideia de criar essa vigilância da morbidade materna grave também tem a ver com análise sistemática de casos e o aprendizado contínuo da equipe, porque é assim que a gente avança e é assim que a gente faz um parto seguro. É também um parto que o recém-nascido, vamos falar dele agora, um recém-nascido tem que ser respeitado também, exatamente como a mulher. E o principal item desse respeito, eu colocaria, que é deixar esse bebê ter o seu tempo intraútero completo, se ele não tiver indicação clínica para tirar ele. Deixe esse bebê completar o seu tempo dentro da barriga da sua mãe, que ele precisa para ter a habilidade de conviver com a vida extrauterina. Também, se o bebê nasce saudável, e assim nascem quase todos os bebês, evitar intervenções desnecessárias no bebê, como também na mãe, como já falamos. Então, não aspirar vias aéreas, não fazer aspiração gástrica, não precisa dar oxigênio para o bebê. Isso machuca, danifica o bebê e não traz vantagem nenhuma e nem é necessário. E, finalmente, que o bebê e a mãe possam ter a sua chamada hora de ouro, que é a primeira hora após o nascimento, em contato e reconhecimento mútuo, mãe e filho, com silêncio e pouca luz. Esse é o momento do bebê e da mãe, que as maternidades têm que respeitar, devem respeitar. Por último, também é respeitoso que a maternidade faça a contrarreferência dessa mulher e do seu bebê para a atenção básica, no posto de saúde perto da sua casa, para a continuidade desse cuidado, que é tão importante no puerpério e na primeira consulta de puericultura do recém-nascido, que deve acontecer na primeira semana. Então, a ideia é, assim, eu falei que era celebrar o dia, eu fiquei contente porque esse tema tomou o lugar de ser o dia que a Organização Mundial da Saúde escolheu para a segurança do paciente. Eu fiquei contente, então eu celebro isso, porque são mais parceiros para trabalhar juntos, para que todas as parturientes e recém-nascidos do Brasil tenham um parto seguro e respeitoso. Lembrando que nós temos andado no Brasil, nós não estamos parados nesse sentido das coisas que comentei aqui, porque algumas coisas melhoraram, mas ainda tem muito a caminhar para que todos esses direitos sejam
para todas as brasileiras, para todas as parturientes. Muito obrigada pela chance de estar aqui hoje. Muito obrigada, Duca. Parabéns aí pelo seu projeto, por essa nova etapa tão essencial esse nascer no Brasil, né? Então, dando continuidade, eu convido agora o Dr. Antônio Flávio Meirelles, diretor do Instituto Nacional de Saúde da Mulher, da Criança e do Adolescente, Fernandes Figueira. Obrigado, Inês. Agradecendo muitíssimo esse convite do ProQualis na figura do Vitor. Tá numa mesa com pessoas tão queridas quanto Inês, Vitor, Duca, Patrícia. É um motivo de muita emoção para mim, né? Eu estou instituído como diretor eleito do Instituto Fernandes Figueira há 90 dias. E o Instituto Fernandes Figueira, Instituto Nacional da Saúde da Mulher, da Criança e do Adolescente, é a unidade da Fiocruz que responde por fazer esse parto seguro, respeitoso, dando todas essas condições para que essas parturientes, para que essas gestantes, e no caso parturientes, e seus recém-nascidos tenham o melhor que ele pode ter. E nós temos uma equipe que realmente cuida disso com muito esmero. Não à toa, o Instituto Fernandes Figueira é responsável por alguns TEDs que cuidam da diminuição da mortalidade materna e da mortalidade neonatal. Nós somos responsabilizados pelo Ministério da Saúde por dar essa resposta para a nossa sociedade brasileira, propondo políticas que melhorem o cuidado que é feito. Nós já melhoramos, a Duca falou com muita propriedade, é verdade, mas ainda estamos longe de atingir o número ideal de cesáreas. Nós temos mais de 40% de partos cesáreos no país, quando o indicado é ser alguma coisa entre 10% e 15%. Nós ainda temos um em cada 7 bebês que nascem com menos de 37 semanas. Nós temos que ter um carinho especial e com as populações vulneráveis. Nós sabemos que as mulheres que mais morrem no Brasil são as mulheres negras, são as mulheres mais pobres, elas têm um cuidado neonatal que não é o que está longe de ser o ideal e o que o Brasil pode proporcionar, né? Outra coisa que eu sinto falta é da garantia do direito ao acompanhante, que faz com que esse momento do parto respeitoso seja para a mulher, com a presença do seu familiar, um momento de mais segurança, um momento que tem mais confiança e conforto de que tudo vai dar certo e que o seu recém-nascido vai vir ao mundo num ambiente cheio de amor, que é o que a gente quer para todas as crianças. O cuidado multiprofissional, a gente tem uma abordagem com a equipe multiprofissional que identifique essas fragilidades que as pessoas têm com psicólogo, assistente social, com um pré-natal bem feito e seguro. A gente enfrenta algumas situações que esse nascer seguro e respeitoso, como a epidemia que nós temos de sífilis, especialmente no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil, o pré-natal com garantia, o pré-natal bem feito, deve prevenir que os recém-nascidos tenham sífilis congênita. Os erros ligados aos recém-nascidos, que também estão envolvidos nesse dia de celebração como Dia Mundial da Segurança do Paciente, acontecem nos momentos intraútero e nos momentos pós-útero. Felizmente, a gente é uma unidade de referência em que os diversos cuidados com a dor, com ruído, com os acidentes, com medicamentos, com duplo, triplo cheque que precisa ser feito quando você faz uma prescrição médica, acontecem no nosso instituto, e a gente, como um propositor de política para o nosso Ministério da Saúde, deve
propor essas políticas, qualificando o cuidado dessas, desses recém-nascidos e das suas mães em todo o Brasil. Eu me sinto absolutamente emocionado de falar, depois da minha querida Duca, né, e depois do meu grandíssimo amigo Vitor, e vendo esse sorriso bonito da Inês, e antecedendo a Patrícia. Mas o Instituto Fernandes Figueira é uma unidade da Fiocruz que também vai se iluminar de laranja hoje, a partir das 18h, porque a gente fica emocionado. Nosso papel é esse e a gente tem que garantir a segurança de um parto seguro e respeitoso para as mulheres e para os recém-nascidos. Agradeço muitíssimo a oportunidade de estar aqui com vocês e o privilégio, né? E eu me emociono nessas horas porque eu tenho um neto de 1 ano e 10 meses que nasceu aqui no Instituto Fernandes Figueira com a minha filha, que teve um parto respeitoso e um parto bem seguro. E eles estão bem até hoje. Com 1 ano e 10 meses, a minha filha ainda amamenta. Queria dizer para vocês que o hospital, também o Instituto, é amigo da criança, tem toda a responsabilidade com esse contato pele a pele em seguir os 10 passos para o aleitamento materno, que também é uma garantia de segurança e respeito com o paciente. Agradeço muitíssimo a participação aqui, que muito me honra, um privilégio estar aqui com vocês. Muito obrigado. Muito obrigada, Tom. Parabéns pelo netinho. E assim, muito parabéns também para esse trabalho aí do tá à frente aí do FF, esse trabalho tão bonito. Mas realmente é um tema que emociona, né? Eu não sei, eu infelizmente eu não tive, né? Eu sou mãe de 2 meninos, mas eu não tive essa oportunidade desse parto, né, seguro, desse parto humanizado. Dando continuidade, eu convido agora a doutora Patrícia Canto, vice-presidente interina de Ambiente, Atenção e Promoção da Saúde da Fiocruz, representando aqui a nossa presidente, professora Nízia Trindade Lima. Antes de passar a palavra, eu só queria justificar a ausência da presidente Nízia. Ela estava certíssima para estar aqui conosco hoje, mas infelizmente, por motivos de saúde na família dela, ela precisou viajar às pressas para São Paulo e não, por isso não está aqui conosco, mas eu tenho certeza que, enfim, coração e mente, ela está aqui juntinho da gente, tá bom? Então, Patrícia, por favor. Obrigada, Inês. Muita felicidade estar aqui hoje com todos vocês. Eu gostaria de dar boa tarde a todas e todos que estão nos ouvindo aí pelo YouTube, acompanhando esse evento. Uma boa tarde a todos e todas da mesa. Vitor, muito obrigada. Vitor, que teve todo o trabalho, todo o carinho na organização desse evento. Já é o 3º ano que nós estamos nessa juntos, não é, Vitor? Mas acho que esse ano está um ano muito especial. É muito emocionante as falas da professora Maria do Carmo, do Tom, muito emocionada de estar aqui e ainda representando com essa responsabilidade, estar representando também nossa presidente Nízia. Então, eu quero agradecer muito para todos que estão nos ouvindo pelo YouTube. Tenho certeza, como o Inês ressaltou, que a presidente Nízia está conosco aqui em pensamento e também desejamos a ela lá um forte abraço para passar por esses momentos. É uma grande satisfação estar aqui nesse 17 de setembro, na comemoração do Dia Mundial pela Segurança do Paciente. Desde sua primeira edição em 2019, a Fiocruz, junto com a VEPAPS e o ProQualis, vem apoiando iniciativas para lembrarmos e reafirmarmos a importância do tema. A Fiocruz, ao longo de todo o processo de construção do SUS, sempre atuou em prol de políticas públicas para garantia da qualidade dos serviços e a segurança do paciente. Em especial, a Fiocruz trabalha junto às suas unidades assistenciais com o projeto de acreditação em um trabalho conjunto entre a VEPAPS e a gestão da qualidade da Fiocruz, na preparação de nossas unidades ambulatoriais para o processo de acreditação, na certeza de que esse é um importante passo para oferecermos ainda mais segurança para nossos usuários, familiares e profissionais. Fiocruz teve 5 unidades acreditadas
e agora estamos no processo de acreditação de mais duas de nossas unidades ainda para esse ano. Em especial, esse ano, o tema Cuidado Materno e Neonatal Seguro, acompanhado pelo chamado à ação Haja Agora para o Parto Seguro e Respeitoso, é impossível não falarmos sobre o projeto Nascer Brasil, coordenado pela doutora Maria do Carmo Leal, nossa querida Duca. Ao longo dessa pesquisa, ela nos entrega as melhores práticas para o atendimento seguro e respeitoso às gestantes, puérperas e um nascer de esperança para nossas crianças. Mas em meio à pandemia da Covid-19, não posso deixar de falar das gestantes brasileiras que morreram em decorrência da doença. De acordo com o Observatório Obstétrico Brasileiro Covid-19, os óbitos maternos em 2021 até maio desse ano já haviam superado o número total de mortes notificadas em 2020. No ano de 2020, foram 544 óbitos em gestantes e puérperas por Covid-19 no país, com uma média semanal de 12,1 óbitos por semana, considerando que a pandemia se estendeu por 45 semanas epidemiológicas. Até 26 de maio de 2021, transcorridas apenas 20 semanas epidemiológicas, haviam sido registrados 911 óbitos, com uma média semanal de 47,9 óbitos até então. Nesse ano, o Dia de Segurança do Paciente também nos traz a importância da vacinação como garantia do direito à vida, em especial para gestantes e puérperas. A vacinação será a garantia de que reduziremos esses números tristes e alarmantes. Quero encerrar com uma mensagem de esperança, que esse dia nos traga certeza de dias mais justos para todos os brasileiros, em especial nossas gestantes e pequenos, e com a garantia de todos os esforços para a vacinação de todos no país. Obrigada. Muito obrigada, Patrícia. Agora eu convido a pesquisadora da ENSP, doutora Silvana Granado, que irá conduzir uma mais do que merecida homenagem à professora Maria do Carmo Leal, a nossa queridíssima Duca, por toda a sua trajetória como pesquisadora e militante em defesa da saúde das mulheres e crianças no Brasil. Silvana? Obrigada, boa tarde para todo mundo. Então, hoje, o Dia Internacional de Segurança do Paciente, e como já foi dito, escolhido pela OMS para ser celebrado mundialmente o cuidado materno e neonatal seguro. E o ProQualis escolheu este dia para homenagear a Maria do Carmo Leal, pesquisadora e professora da Escola Nacional de Saúde Pública, por sua enorme contribuição à ciência e à saúde das mulheres e das crianças, sempre comprometida com a gestação, parto e nascimento seguros e respeitosos. Me pediram para falar um pouco sobre sua trajetória. Mas como falar em 5 minutos sobre uma pessoa com quem eu trabalho há quase 40 anos e admiro tanto? Duca é uma pessoa iluminada, generosa, vibrante. É uma pesquisadora prodígio, pois em 1983, quando a conheci, já coordenava uma grande pesquisa sobre diarreia infantil, uma das principais causas de mortalidade infantil à época. Após essa, muitas outras iniciativas se seguiram. Um estudo de caso-controle sobre mortalidade infantil no estado do Rio de Janeiro, outra sobre qualidade do pré-natal e atendimento a menores de 6 meses na atenção básica do município do Rio, dentre outros. Em 1999, Duca conduziu, pela primeira vez, uma investigação sobre parto e nascimento em maternidades públicas e privadas no Rio de Janeiro, tendo entrevistado mais de 10 mil puérperas. Projeto que nos encantou, mas nos atemorizou pelo tamanho descaso com as mulheres em um momento tão especial de suas vidas. Identificamos partos vaginais cheios de intervenções dolorosas, muitas vezes desnecessárias, ou cesarianas agendadas, sem mesmo aguardar o início do trabalho de parto. Peregrinação em busca de atendimento para o parto, casos de discriminação racial. A partir daí, gestação, o parto e o nascimento se tornaram sua bandeira de trabalho e de luta. Ela se desafiou a coordenar o maior inquérito sobre parto e nascimento no país, o Nascer no Brasil, conduzido em 2011 e 2012, pesquisa que se tornou um divisor de águas sobre o tema, inspirando políticas públicas e muitos desdobramentos. Também foi uma importante liderança no estudo Nascer nas Prisões, realizada em todos os presídios onde tivessem mulheres grávidas ou com bebês.
bem como coordenou as regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste na avaliação da Rede Cegonha, uma estratégia inovadora do Ministério da Saúde que visa implementar uma rede de cuidados para assegurar às usuárias do SUS o direito ao planejamento reprodutivo e atenção humanizada na gravidez, parto e puerpério, e às crianças o direito ao nascimento seguro. Esteve à frente na avaliação do projeto Parto Adequado, uma iniciativa conjunta da Agência Nacional de Saúde Suplementar, do Hospital Albert Einstein e do Institute for Healthcare Improvement, com o apoio do Ministério da Saúde, implementada em hospitais privados com vistas à melhoria da atenção ao parto e nascimento, que se denominou Nascer Saudável. Hoje, entre outros projetos, coordena o Nascer no Brasil 2, mais uma pesquisa de abrangência nacional que visa conhecer as condições de saúde das gestantes, puérperas e seus bebês, uma década após nascer no Brasil. Mas não é só sua produção científica que é grandiosa, mas toda a sua dedicação em buscar melhorias para o que se mostrou inadequado. Para tanto, tem se desdobrado para que os resultados encontrados sirvam de subsídios aos gestores para a introdução de mudanças no modo de gestar, parir, nascer e cuidar no Brasil. Duca tem inovado também na forma de divulgar os resultados das pesquisas, indo bem além dos artigos, congressos e debates com especialistas. Muitos diálogos têm sido feitos em ONGs e movimentos populares, palestras para universitários e pós-graduandos, secretarias de saúde, entrevistas à imprensa. Além disso, suas pesquisas têm sido retratadas sob a forma de vídeos, podcasts, sumários executivos, infográficos e disponibilizadas em site e mídias sociais. Tudo isso para aproximar ciência e sociedade, visando a construção de um mundo mais digno e justo para mulheres e crianças. Bem, acho que já falei demais, né? Pois temos outros amigos e amigas, importantes cientistas, que deixaram suas mensagens para você, Duca, querida amiga e companheira de tantas jornadas. Em nome de todos que foram orientados ou que já trabalharam com você, nosso muito obrigada por tudo. Você é uma inspiração para nós. Particularmente, agradeço pelo que aprendi e o que compartilhamos nesses 38 anos de parceria. Vida longa e saudável. Hoje, Dia Mundial de Mobilização pela Segurança do Paciente, nós estamos homenageando uma grande sanitarista brasileira, Maria do Carmo Leal. Não podemos falar em cuidado materno e neonatal seguros sem citar Maria do Carmo Leal, nossa querida Duca. É um enorme prazer estar aqui hoje para falar um pouquinho da minha amiga Duca. É com muita alegria e convicção que eu venho me juntar a essa iniciativa para homenagear Maria do Carmo Leal, médica epidemiologista, pesquisadora sênior da Fundação Oswaldo Cruz e pesquisadora 1A do CNPq. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que essa homenagem ela foi mais do que justa e merecida. A professora Maria do Carmo Leal, minha querida amiga Duca, ela participou e coordenou de vários projetos na área de saúde materno-infantil que trouxeram muitas e muitas contribuições para a melhora da atenção do pré-natal parto e ao recém-nascido. Desde seu doutorado, né, a Duca já mostrou interesse por essa área de mortalidade infantil e mostrou que os maiores problemas da nossa mortalidade infantil, os maiores problemas estavam na mortalidade neonatal precoce, com concentração de óbitos nas primeiras horas após o parto. E isso foi um resultado muito importante, porque ele permanece até hoje, né? A Duca fez essa tese de doutorado ainda na década de 90, né? Nossa querida Duca, como é carinhosamente chamada, há alguns anos tem se dedicado a investigar a assistência perinatal e obstétrica, formando várias gerações de jovens pesquisadoras e pesquisadores e fornecendo subsídios para as políticas públicas de saúde. Minha querida amiga,
que foi minha vice-presidente quando eu estive na presidência da Fiocruz, que me sucedeu na direção da Escola Nacional de Saúde Pública. Mas a Duca, como nós a chamamos carinhosamente, ela não é reconhecida apenas pela sua alta qualidade na gerência do sistema de saúde, na gerência da ciência e tecnologia, como ela fez quando foi vice-presidente da Fiocruz e diretora da ESP. Ela é, sobretudo, caracterizada por ser uma grande pesquisadora, uma grande sanitarista e pesquisadora brasileira contemporânea, da saúde pública contemporânea. E o seu trabalho com as mulheres e as crianças marcou história e está definitivamente inscrita na história da saúde pública brasileira, na história da ciência e tecnologia brasileira. Duca coordenou a maior pesquisa nacional sobre atenção ao parto e ao nascimento, a famosa pesquisa Nascer no Brasil, um marco da produção do conhecimento sobre o tema. Os muitos artigos publicados contêm evidências sólidas sobre as práticas desnecessárias e danosas durante o parto, a epidemia de cesarianas eletivas e suas consequências, contribuindo com suas críticas para fazer do parto uma experiência positiva para as mulheres. Um desdobramento dessa pesquisa, Nascer nas Prisões, constitui um clamor em defesa das mulheres encarceradas, embasando argumentos a favor do habeas corpus coletivo para que grávidas e mulheres que têm filhos até 12 anos fiquem em prisão domiciliar. Duca é uma estrela maior, uma estrela guia, a guiar o olhar e o fazer de profissionais de saúde e gestores na construção de estratégias que qualifiquem o cuidado materno e neonatal. Exemplo disso é a Rede Segunha, que não teria a potência que tem se não fosse a grande contribuição de Duca e sua equipe a desvelar os modos de cuidar do parto e nascimento no país. Duca coordenou, além disso, também a avaliação das maternidades que aderiram à Rede Segonha e as maternidades privadas que aderiram ao projeto Parto Adequado, né? Em toda a sua carreira, Duca tem preconizado parto normal e adequado e tem mostrado os efeitos nocivos das cesarianas desnecessárias sobre a saúde das mães e crianças. Nós colaboramos em vários trabalhos distintos, principalmente na série Lancet Brasil de 2011, onde ela foi assim minha parceira direto no artigo de saúde materno infantil e no último artigo da série. Duca, você é uma mistura de pesquisadora rigorosa, séria. Seu estudo Nascer no Brasil é uma referência clássica para todos nós, mas além disso, você alia isso à sua preocupação em melhorar a saúde das mulheres e das crianças brasileiras. Então você é uma rara mistura de ativista com pesquisadora, e essa homenagem é extremamente relevante e vale a pena salientar e celebrar tudo que foi a tua carreira até agora. Duca nos chama a ação, e uma ação em prol da vida e da saúde das mulheres e dos bebês desse Brasil. Isso é de uma importância enorme para a nossa vida, para a vida de todas, para a vida de cada um. E de que eu tenha notícia, o seu projeto mais recente está sendo desenvolvido agora na Amazônia para avaliar a saúde reprodutiva de mulheres migrantes da Venezuela. E para se entender como que é a dedicação da Duca às mulheres, né? Esse projeto se iniciou no meio da pandemia e ela foi lá para o Amazonas para conduzir essa pesquisa. Ela marcou seu compromisso, não com os pacientes, mas com os seres humanos que precisam da assistência à saúde, os seres humanos que vivem em sociedade. A Duca não teve preocupação exclusiva com os pacientes institucionalizados, e sim com a sociedade brasileira, com a população brasileira, com as mulheres e crianças, e todos, mulheres, crianças, cidadãos brasileiros, a sociedade brasileira, os pesquisadores de saúde pública, devemos muito a extraordinária contribuição dessa extraordinária mulher, minha amiga Duca, Maria do Carmo Leal.
Parabéns, Duca. Tenho muito orgulho de ser sua amiga e parceira de muitos trabalhos. No momento em que a Organização Mundial da Saúde elegeu o tema Cuidado Materno e Neonatal Seguro para marcar o dia de mobilização pela segurança do paciente, prestamos nossa justa homenagem à Duca, que simboliza a luta pela saúde e os direitos reprodutivos das mulheres por uma sociedade mais justa e menos desigual. Viva a Duca, querida Duca! Viva as mulheres brasileiras! Viva a nossa luta! A gente gosta de defender os interesses das mulheres porque elas são o esteio, assim, de tudo. As mulheres são uma força e muitas vezes não são devidamente olhadas como devem. Então, eu quero deixar aqui esse compromisso que a gente vem fazer a pesquisa, mas que a pesquisa é para o nosso bem, o bem das mulheres. Parabéns, Duca, que linda homenagem, muito linda, você merece muito, minha querida. A placa, cadê a placa? Cadê a placa? Lê a placa, lê a placa aí. Com vocês agora, né, a nossa super homenageada, queridíssima Duca. O microfone está desligado, Duca. Som. Estou aqui chorando, porque eu não imaginava que isso ia acontecer. Eu acho que foi demais. Falaram muito mais do que eu sou. E eu quero dizer a vocês que nada disso que aconteceu com as nossas pesquisas foi feito por mim, foi feito por um grupo grande de pessoas queridas que lutam pela saúde das mulheres. É, assim, é muita gente trabalhando junto, é todo mundo que falou aí, mas é muito mais dentro dos serviços de saúde. Somos muitos, é por isso que vem melhorando, a gente não sabe nem como está agora, nesse momento, né, dessa pandemia que aumentou a mortalidade, a gente anda muito triste com tudo, mas assim, eu estou tão emocionada. Eu não sei o que falar, eu não sei como dizer obrigado para vocês, a não ser falando só isso, muito obrigado, eu acho que eu não mereço tanto, eu acho que é demais, mas que eu sou uma lutadora, isso é verdade. Uma lutadora eu sou pelas mulheres e pelos bebês, porque eu acho que o Brasil precisa cuidar muito, principalmente desse momento. Eu digo que o nascimento é a chegada de um novo cidadão brasileiro aqui ao planeta e a gente tem que fazer essa recepção a melhor que pode. A gente está devendo muito às famílias e às mulheres, nós no setor saúde. Então, muito obrigada, eu estou muito emocionada e é isso. Eu não estou com muita condição de falar muita coisa. Eu estou muito mexida e só quero chorar. Eu fiquei muito contente. Vou abraçar por todos, Vitor. Muito obrigada, viu? Todos vocês. Pena que a Nízia não esteja aqui, que é uma grande amiga minha querida também. Ela mandou um abraço muito grande para você, Duca, um beijo carinhoso, um abraço. Ela queria muito estar aqui, mas eu já vou reivindicar em nome dela que a gente faça uma edição desse vídeo para que ela possa, pelo menos, entrar no vídeo para você guardar com você essa homenagem à fala dela, porque a fala dela ia ser aqui, a homenagem dela ia ser aqui neste momento, ao vivo. Presencial, né? Muito. Tá bem? Muito obrigada, viu? Eu estou profundamente emocionada. Obrigada por tudo. Obrigada a você, minha querida. Muito orgulho de você, viu? Você nos enche de orgulho. Obrigada, vocês me enchem de orgulho. A Fiocruz, as mulheres que trabalham pela melhoria da saúde das mulheres, os homens que estão envolvidos nesse esforço. Eu sou orgulhosa de todo mundo também.
Muito obrigada. Beijo grande, Duca. Eu volto a palavra agora para o doutor Vitor. Bom, eu acho que... enfim, toda a emoção e toda a celebração que a gente imaginou, ela realmente se concretizou. Eu só quero, na verdade, muito agradecer ao esforço de todos, que foi um esforço super colaborativo, né? Foi assim, zero de surpresa, mas, ao mesmo tempo, extremamente contente da gente, às vezes, na Fiocruz, né? Está cada um no seu pedaço, mas a gente conseguiu super bem se articular, todo mundo com super boa vontade, né? E claro que a ideia de homenagear a Duca facilitou tudo também, mas a gente se juntou por... E essa homenagem à Duca, eu só queria dizer que é toda homenagem à Duca e a todo o grupo, mas é também uma homenagem à Fiocruz, né? Ao que a gente é, enfim, a Nízia também, a todas as gestões. Então, acho que é um momento assim, muito importante para nós. E a expectativa, para encerrar, é que essa unidade que a gente conseguiu entre as iniciativas, as unidades, as pesquisas, os grupos, a ideia é que a gente que isso permaneça para o enfrentamento dessa questão da mortalidade materna e neonatal. Então, a nossa perspectiva é continuar esse trabalho, é dar organicidade a esse trabalho e, inclusive, programar a gente conversar com a Nízia e toda a presidência também sobre isso, tá bem? Então, eu acho que eu posso me despedir, né, Inês, de todos e dizer que daqui a 6 minutos a gente vai recomeçar agora com o webinar ProQualis, aspectos psicossociais do parto e do nascimento e a segurança do paciente. Quero agradecer a todos que estiveram conosco, a todos que contribuíram para essa linda cerimônia, e é isso, uma boa tarde a todos, e nos vemos daqui a pouco no webinar ProQualis. Inês, também agradecer especialmente também a você, que você abrilhanta com seu sorriso, com seu conhecimento da Fiocruz e das pessoas da Fiocruz, né? Com que facilidade que você conduz essas coisas. Tá bem? Muito obrigado. Obrigada, Vitor. Parabéns, Vitor. Parabéns a todos que organizaram esse evento, esse início de tarde tão, tão emocionante, né? E desejo a todos que nos acompanharam pelo canal do ProQualis, né, no YouTube, uma boa tarde. E não se esqueça, dentro de instantes, como o Vitor disse, voltaremos ao ar com o webinar. Boa tarde, obrigada a todos.
Olá a todos e a todas. Muito boa tarde. Vamos iniciar agora o webinar do ProQualis com o tema de aspectos psicossociais do parto e do nascimento e a segurança do paciente. Mas antes de dar propriamente início, eu gostaria de, em nome do ProQualis, mais uma vez que a gente faz o registro dos mais de quase 600 mil óbitos de brasileiros e brasileiras pela Covid-19. Hoje é o Dia Mundial da Segurança do Paciente, e cujo tema esse ano é o cuidado materno e neonatal seguro. E o slogan da campanha da OMS é "Haja agora em favor de um parto seguro e respeitoso". Nós temos trabalhado cada vez mais na lógica da ideia da segurança do paciente, em articulação e em discussão com outras dimensões da qualidade, né? A discussão da equidade, a discussão do cuidado centrado, da prontidão. E a escolha desse tema hoje, no Dia Mundial, e outros webinários têm acontecido, promovidos também pelo Instituto Fernandes Figueira, pelo Portal de Boas Práticas, outros pela própria SOBRASP ou pela Aliança Nacional para o Parto Seguro e Respeitoso, mas a gente julgou que era muito importante que nós tivéssemos uma atividade, um webinar, em que a gente pudesse fazer claramente o diálogo entre a discussão da segurança do paciente e toda a abordagem desses aspectos mais psicológicos e mais sociais em relação ao parto. Para isso, nós convidamos para esse webinar, como os nossos painelistas, o Dr. João Batista Marinho de Castro Lima, que é diretor clínico do Hospital Sofia Feldman, em Belo Horizonte, e uma das figuras centrais no debate sobre, na discussão sobre qualificação do parto, humanização do parto, estruturação de redes de atenção à saúde materna. Também convidamos a enfermeira obstétrica Camila Borba da Luz, que é lá do Rio Grande do Sul, do Hospital Nossa Senhora da Conceição, e é mestre em enfermagem pela Universidade Federal de Ciências da Saúde, de Porto Alegre. E convidamos também a professora doutora Giana Rizzo, que é chefe do Departamento de Psicologia na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e é também, pelo que eu entendi, coordenadora do Núcleo de Pesquisa em Intervenções em Famílias com bebês e crianças. Nós vamos ter a apresentação dos nossos painelistas nessa ordem e, após a fala da doutora Giana, nós vamos, então, para a fase de respostas e de debate no âmbito do nosso webinar. Eu quero, então, passar a palavra para o doutor João Batista, que terá em torno de 25 minutos para a sua apresentação. Muito obrigado, seja muito bem-vindo. E quero também saudar todos aqueles que estão aqui nos assistindo. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todas. Eu gostaria de agradecer o convite do amigo Victor Grabois para falar com vocês sobre esses aspectos psicossociais e a segurança do paciente. Eu vou compartilhar a minha tela aqui com vocês, para iniciar a minha apresentação. E, inicialmente, meu nome está aí todo, eu sou diretor clínico do Hospital Sofia Feldman, em Belo Horizonte, sou médico obstetra. O Hospital Sofia Feldman é a maior maternidade hoje do país em número de partos. Falando um pouco, nós atendemos cerca de 11 mil nascimentos por ano. Também temos o maior número de internações em unidade de terapia intensiva neonatal do país, no Hospital Sofia Feldman.
O Hospital Sofia Feldman, né, não vou adentrar muito, né, bem esse aspecto, mas o Hospital Sofia Feldman, ele nasceu de um esforço comunitário e, desde os seus primórdios, um dos objetivos principais, quando optou pela assistência ao parto e ao nascimento, foi de promover uma assistência centrada na família e com respeito à mulher no seu momento mais precioso e mais sublime, um dos mais sublimes, ou seja, o momento de trazer um novo ser ao mundo, como a Duca falou aí antes, um novo cidadão, um novo ser ao mundo que provoca modificações não só quantitativas de ser mais um, mas qualitativas em toda a humanidade. Cada vez que nasce uma criança, a humanidade muda de maneira qualitativa. E nós vamos falar sobre essas questões dos aspectos psicossociais, nesse tempo que nós temos para falar aqui. Inicialmente, só para... Já foi falado aqui na mesa redonda anterior, mas a importância da questão da segurança quando se trata de assistência ao nascimento, de assistência ao parto. No Brasil, especificamente, nós temos quase 3 milhões de nascimentos por ano. No último dado que nós temos de 2019 do SINASC, foram de 2 milhões e 800 e alguma coisa. Houve uma queda, sim, nós já chegamos a um pouco mais de 3 milhões, e que são quase 6 milhões de pacientes, considerando as mulheres e seus filhos e filhas nesse momento. Então, é de uma importância fundamental, e levando em consideração que 98% desses partos, o último dado é até um pouquinho mais do que isso, é quase 99% dos partos, eles acontecem em estabelecimentos hospitalares, ou seja, assistidos por profissionais de saúde teoricamente qualificados. A importância disso, em termos de segurança, ela é fundamental. A assistência obstétrica é a terceira causa de internação hospitalar no SUS. São mais de 200 mil internações de crianças, somente por afecções originárias no período perinatal. Esses números podem estar um pouco diferentes, porque nós estamos tendo algumas dificuldades de obter esses dados no DataSUS ultimamente. Houve mudanças e muitos que eram disponíveis antes, hoje já não são. São em torno de 58 mil leitos de atenção obstétrica clínica e cirúrgica, 16 mil leitos de internação. Eu acho que esses leitos de internação neonatal, eles aumentaram muito depois da rede cegonha. Eu, infelizmente, não tenho os números precisos atualizados. E assistência a essas mulheres, ela acontece em vários níveis, seja na comunidade, assistência ambulatorial, na assistência pré-natal. Nós temos casas de gestantes, bebês, puérperas, temos também o centro de parto normal, além dos hospitais. Uma outra característica que traz para a segurança do paciente, ela é fundamental, a questão da assistência obstétrica e neonatal, é o grande uso de força de trabalho humano. Eu acredito que a assistência obstétrica, a assistência ao parto, é uma das especialidades onde você mais necessita de trabalho humano para fazer valer e trazer segurança. Logicamente, como a gente já sabe que o trabalho humano ele está sujeito a erros, por ser inerente ao humano errar, se não errássemos, não seríamos humanos. E quanto mais força de trabalho humano nós tivermos num momento, numa situação de assistência, a chance de que erros ou falhas no processo assistencial aconteça cada vez aumenta. Por isso, dessa grande importância, são várias configurações de equipe, por exemplo, no mesmo plantão da maternidade, todos os dias, não são as mesmas pessoas. A cada 12 horas, você tem uma equipe diferente. Mesmo que alguns profissionais, por exemplo, tenham plantões fixos semanais, mas tem outros que têm rodízio, tem outros com 12 por 36, ou seja, a cada plantão há uma equipe diferente na maternidade. Então, as variáveis de conformação de equipe são muito grandes e, lógico, isso aumenta a chance de falhas no processo assistencial. Outro problema que eu falo muito para os residentes e para os estudantes de medicina aqui no Hospital Sofia Feldman, é que a gravidez e parto, em sua maioria, ela ocorre sem intercorrências. Ou seja, a obstetrícia é uma das especialidades onde mais se tem o que se chama de ilusão de cura.
Ou seja, como os resultados em sua grande maioria são bons, há uma ilusão de que eles foram bons porque nós agimos, nós como profissionais, agimos de maneira correta, ou porque o sistema ao qual nós estamos inseridos agiu de maneira correta. Isso cria uma ilusão. E nem sempre é assim. Muitas falhas são cometidas, não são descobertas, ou seja, não são reveladas, porque os resultados terminam sendo bons. Isso é muito complicado. A obstetrícia também tem, a própria gravidez e parto tem as suas complicações relacionadas ao processo reprodutivo, e ainda tem aquelas complicações relacionadas à própria assistência, ou seja, aquilo relacionado às falhas do processo assistencial mesmo e às iatrogenias que acontece. O nosso modelo assistencial é um modelo altamente intervencionista, ou seja, com essas intervenções iatrogênicas que eu já disse, e por isso o potencial de dano é maior. Ou seja, nós temos um sistema organizado, que é a gravidez, o parto, quer dizer, um sistema fisiológico organizado. Quando nós intervimos nesse sistema, o que a gente pode fazer é desorganizá-lo. A não ser que ele esteja desorganizado e nós vamos tentar organizá-lo. Mas quando ele está organizado, a chance maior da gente desorganizá-lo é muito grande. Isso aí é um pouco da teoria do caos. Tá? Então, a qualidade do cuidado, principalmente no Brasil, ela ainda é abaixo do padrão. Nós tivemos a oportunidade de avaliar a própria pesquisa nascida no Brasil, mostrou isso de forma bem clara, que a qualidade do cuidado está abaixo do padrão, as práticas são destituídas das evidências, as intervenções desnecessárias, como eu disse, intervenções benéficas ainda não incorporadas à prática diária, e essa assistência ela é ineficaz também na resolução dos próprios problemas que ela gera. Isso é um problema muito sério. E aí, falando nisso, sobre a questão de segurança do paciente, a gente tem que lembrar outra coisa fundamental do ponto de vista do parto, do momento do parto e nascimento, são os aspectos humanos, culturais e sociais envolvidos nisso. E por isso que, na assistência obstétrica, essa concepção multidimensional, ela é fundamental que todos tenham essa visão. Que além dos eventos que comprometem a estrutura ou função do corpo, o sofrimento social, psicológico, moral e cultural devem ser enquadrados nas categorias de danos ao paciente. E nós não estamos computando isso nos nossos serviços. Nós temos protocolos de prevenção de queda, de prevenção de úlcera de decúbito, e etc., de cirurgia segura, checklist de cirurgia segura, e não temos protocolos, por exemplo, de prevenção desse dano psíquico, ou mesmo de notificação de um evento dessa natureza. E é isso que nós vamos falar um pouco sobre as estratégias de segurança que nós temos, como a tecnologia de informação, a notificação de eventos adversos, a educação em rondas de segurança, que podem ser utilizadas a nível hospitalar e ambulatorial. E, como eu disse, eu frisei que essa questão da notificação de incidentes e eventos adversos, que nós não temos, pelo menos eu não conheço nenhum instrumento ou nenhuma diretriz ou algum protocolo, por exemplo, de notificação de eventos adversos do campo psicológico, mental, psicossocial. Não, não temos. Temos aí todos esses aí de úlcera de decúbito, de queda e etc., etc., mas não temos de... Então, aí, nesse sentido, como a própria Duca já falou sobre a questão do parto respeitoso antes na mesa redonda anterior, a questão das boas práticas e a sua relação com os aspectos psicossociais. Ou seja, o que já está estudado e publicado na literatura hoje, com evidências de peso, evidências científicas de peso, e que pode impactar na satisfação das mulheres no momento do nascimento, ou seja, as mulheres que saem realmente do hospital sem nenhuma lesão, seja do ponto de vista físico, biológico, mas também mental, né? Que isso que a gente tem que levar em consideração. Uma vez eu estava num seminário, já tem alguns anos aqui em Minas, que um dos palestrantes falou que importante é que a mulher saísse da maternidade sem nenhuma lesão. Aí alguém perguntou para ele se ele estava incluindo nisso a lesão mental, sabe? Aí ele ficou muito... não gostou muito da pergunta, não, sabe? Porque ninguém sabe, ninguém avalia isso, então não sabe se a mulher saiu com lesão mental ou não, sabe? Então, nós vamos falar aqui, eu vou mostrar, falar um pouquinho dessas práticas da diretriz, da última diretriz da,
da Organização Mundial de Saúde sobre assistência ao parto e uma experiência positiva no parto. É, só aquelas práticas que estão mais relacionadas com a experiência da mulher no parto e que foram testadas em estudos, alguns estudos randomizados controlados, outros estudos observacionais, e que mostraram como essas práticas impactam, não apenas do ponto de vista clínico, em redução de complicações clínicas, etc., mas também na satisfação da mulher no momento do nascimento. E a última diretriz é essa da Organização Mundial de Saúde, com as evidências todas compiladas e sintetizadas e classificadas de forma adequada, de acordo com os padrões que nós temos hoje de classificação das evidências, e a partir daí várias recomendações foram lançadas para assistência ao parto especificamente. Então, vou falar basicamente disso. Essas, eu já falei, elas são baseadas em experiência. Então, assim, importante também nesses protocolos, nesse protocolo da OMS, que se coloca a experiência do cuidado como aspecto crítico, ou seja, a base da assistência ao parto hoje em qualquer lugar do mundo, ela deve ser centrada na mulher através de uma abordagem holística e baseada em direitos humanos. Então, todas as práticas, todos os protocolos, todos os existentes que tiver em qualquer maternidade, em qualquer serviço de assistência ao parto no mundo, deve levar em consideração esses aspectos básicos, filosóficos básicos. E no próprio documento, já o que seria a experiência positiva no parto? É aquela que preenche ou excede as crenças e expectativas pessoais e socioculturais da mulher, incluindo dar à luz a uma criança saudável em um ambiente psicologicamente seguro, com apoio prático e contínuo de acompanhantes e equipe clínica atenciosa e tecnicamente competente. A maioria das mulheres deseja um trabalho de parto e nascimento fisiológico e ter um senso de alcance pessoal e controle através do envolvimento na tomada de decisões, mesmo quando intervenções médicas são necessárias ou requeridas. Então, das recomendações da OMS, que, de acordo com as evidências publicadas, testadas, realmente trouxe e mostrou melhoria nos scores, aí são vários, outros que eu vou falar mais adiante sobre isso, nos scores, que o Christian chama de scores psicométricos da mulher, e outros scores considerados scores de satisfação no parto. Então, a gente fala o cuidado materno respeitoso, que seria o cuidado organizado, oferecido a todas as mulheres, de maneira que mantém sua dignidade, privacidade e confidencialidade, livre de danos e maus tratos, permitindo escolhas informadas e suporte contínuo. Então, o cuidado materno respeitoso, do ponto de vista de se fazer um estudo científico sobre isso, é um pacote de cuidados. Então, os estudos compararam locais onde se introduziu esse pacote de cuidado, ou locais onde, comparado com locais com assistência tradicional, e realmente mostrou um impacto quando esses pacotes de cuidados foram introduzidos, ou mesmo comparados nos mesmos locais de assistência, o impacto que teve do ponto de vista de experiência da mulher no momento do nascimento. A comunicação efetiva também entre os provedores de cuidado e as mulheres, através de métodos simples e culturalmente aceitáveis, também impacta na satisfação da mulher no momento do nascimento. Um dos que mais impactam a presença do acompanhante durante todo o trabalho de parto, tá? Impacta de maneira de preferência um acompanhante da própria família da mulher, são os que mais, além das doulas, obviamente, mas o acompanhante da própria família, as doulas, elas têm um impacto muito grande, importante, do ponto de vista clínico, mas em termos de satisfação da mulher, o que mais impacta é o acompanhante, elas terem uma pessoa da sua família, nas quais elas confiam, para suportá-las e apoiá-las no momento do nascimento. Um dado importante também que foi estudado, que seria a continuidade do cuidado, ou seja, modelos de cuidado liderados por enfermeiras obstétricas ou obstetrizes, onde um pequeno grupo dessas apoia a mulher durante o pré-natal, parto e pós-parto, de maneira contínua, ou seja, é o mesmo grupo que acompanha a mulher no pré-natal, no
parto e após o parto, em locais onde existem programas de enfermagem obstétrica e obstetriz bem estabelecidos. São poucos os lugares do mundo que têm esse tipo de programa. Um deles, conhecido e bem sucedido, é na Inglaterra, no Sistema Nacional de Saúde inglês, onde grupos de parteiras acompanham essas mulheres. Não é uma parteira só que acompanha a mulher, mas é um grupo que aí elas se revezam nos dias e nos momentos que elas vão ficar com essas mulheres. O manejo da dor do parto é fundamental, ou seja, o castigo que Eva recebeu por ter desobedecido às ordens divinas, levando ao pecado original de que parirás com dor, parece que foi uma sina lançada sobre as mulheres, principalmente na nossa civilização cristã ocidental. A gente sabe muito bem que os determinantes, a dor tem vários determinantes psicossociais, culturais, mas há demanda para a dor e há registro em textos antigos de obstetrícia, logicamente todos na nossa era pós-revolução agrícola, né? Não sabemos como era isso no Paleolítico. De alguma necessidade, de alguma coisa para aliviar a dor das mulheres no parto. E nós sabemos que nós temos os métodos não farmacológicos, como as técnicas de relaxamento, temos os farmacológicos, temos também a analgesia peridural, os farmacológicos não, que não seja peridural, e a peridural, e que todos devem estar disponíveis e serem utilizados por essas mulheres de acordo com suas preferências, de acordo com suas necessidades. Ou seja, cada uma vai ter uma necessidade diferente da outra, então eles todos devem estar disponíveis para que o manejo da dor seja feito de forma efetiva, e isso tem resultado em melhor experiência das mulheres no momento do nascimento. Fluidos orais e alimentos também, deixar a mulher livre para ingerir fluidos orais e outros alimentos, inclusive durante o trabalho de parto, ele é recomendado, porque isso melhora a satisfação da mulher no parto, não traz nenhum malefício, risco do ponto de vista clínico, físico, biológico, nenhum. A liberdade para que a mulher adote a posição que ela queira durante o trabalho de parto, de preferência, a postura ereta, é recomendado, porque isso também traz aumento da satisfação da mulher, a posição no momento do parto, ou seja, que seja uma posição de acordo com suas escolhas, de preferência as posições verticais, que elas sejam recomendadas. Isso também traz as mulheres sem peridural. Com peridural, eu não vou discutir isso aqui hoje, porque foi publicado um estudo recente aí que mudou alguma coisa e a gente teria que discutir de forma mais aprofundada. Mas nas mulheres sem analgesia peridural, essa posição no parto deve ser livre e, de preferência, que sejam posições verticais, porque isso aumenta os scores positivos de experiência no parto dessas mulheres. A famosa manobra de Christelle, ela está aqui como uma coisa que não deve ser realizada de jeito nenhum. Para mim, manobra de Christelle deveria ser caso de notificação de... Não de um evento, porque o evento depende do resultado, mas de uma ação potencialmente provocadora de danos graves. E alguma coisa devia ser... E porque ela não é descrita nos prontuários, ela é realizada e ninguém fica sabendo. Esse é que é o problema. Então, deveria fazer parte do processo de avaliação de melhoria na qualidade a realização de manobra de Christelle, talvez através da investigação e entrevista com essas mulheres. O contato pele a pele do recém-nascido com a sua mãe no momento do nascimento também mostra que aumenta muito a satisfação das mulheres, e além da promoção do aleitamento materno e prevenção da hipotermia. Então, o parto, ele é um evento biológico e também social. Ele passou a ser social, segundo Michel Audin, a partir do advento da Revolução Agrícola, antes ele não era. O Michel Audin até acha que ele não deveria ser social, deveria voltar ao tempo do Paleolítico, seria melhor, mas isso é outra discussão. Tá? E ele acontece em um contexto próprio, de cada mulher.
E cada uma tem a sua história de vida, valores, crenças e desejos. Então, isso deve ser reconhecido, respeitado e atendido para que ela seja protagonista nesse momento tão esperado. Então, a importância dos acompanhantes, da liberdade para a mulher adotar as posições que ela queira, de ingerir fluidos orais no parto, isso impacta muito na satisfação da mulher no parto, sem falar dos outros benefícios também do ponto de vista clínico, né? Como bebês mais saudáveis, e com menos lesões, e mães também com menos lesões, menos danos do ponto de vista físico e biológico. Aqui mais algumas fotos sobre tudo que a gente falou aqui. Mais uma. E a questão da participação da família, né? Ou seja, essa possibilidade de que o parto aconteça dessa forma, num ambiente acolhedor, né? Humano, vinculante, prazeroso, seguro, é também uma forma de contribuir para o potencial do nascimento, como diz o próprio Michel Adam, de mudar o mundo e de construir a paz. Então, nós somos responsáveis também pelo mundo, pelos nossos profissionais da assistência obstétrica neonatal, somos responsáveis pelo futuro da humanidade. O que vai acontecer conosco nos próximos 100, 200 anos? Não sei se nós vamos viver mais 100 anos, não, porque o Stephen Hawking já falou que se a humanidade não achar outro planeta para morar nos próximos 100 anos, ela será extinta. Então, é outra coisa também. Nós estamos contribuindo para isso. O momento de assistência ao parto, nós temos que pensar nisso também. É como que nós estamos impactando no próprio futuro da espécie humana e se ela vai sobreviver a tudo que nós estamos fazendo hoje, nós, humanos, né, estamos fazendo. Por isso que o Michel Ban acha que não tem que humanizar muito, né, tem que mamiferizar. Mas isso é outra discussão também que a gente deixa para depois. Então, e aí uma coisa que eu gostaria de colocar muito quando se trata de segurança do paciente é como nós vamos mensurar esse sofrimento social, psicológico, moral e cultural na assistência. Ele não é mensurado, ele não entra em lista de eventos, como eu falei, só os agravos físicos e biológicos que estão em listas de notificação obrigatória, e também não existe um consenso sobre quais instrumentos, métodos e instrumentos de avaliação desses aspectos. Na minha opinião, isso se torna necessário e urgente. E, falando da Duca, do pessoal da pesquisa Nascer no Brasil, né? Não, eu vou falar lá na frente. Tem essa revisão sistemática sobre medidas de experiências de mulheres no parto, é uma revisão sistemática muito interessante, foi publicada em 2017. Eles encontraram 46 estudos, mas que representam 36 instrumentos de avaliação. Então, alguns desses instrumentos validados, outros não foram validados de forma adequada, mas o que os autores recomendam é quem quiser avaliar a experiência da mulher no parto, não criar outros instrumentos. Utilizar esses instrumentos que já existem, possivelmente adaptá-los às realidades de cada um e validá-los para saber qual que funciona melhor de acordo com a realidade de cada local, de cada país. E com isso, isso é fruto de toda a pesquisa Nascer do Brasil, um trabalho grandioso coordenado pela Duca, que esse estudo, isso aqui foi publicado, esses resultados foram publicados em 2019 no Caderno de Saúde Pública. Opa. A escala psicométrica que foi utilizada, eu não vou discutir sobre o resultado, eu só vou apontar mais sobre a escala psicométrica que foi utilizada na pesquisa Nascer no Brasil, que eu acho que, pelos resultados do estudo, pelo número de mulheres que foram avaliadas, um banco de dados muito grande, 16 mil mulheres, com 11 perguntas a serem respondidas pelas mulheres, dentro de uma escala de Likert de muito bom, muito ruim e muito ruim, tá? Inclusive, a própria conclusão desse estudo é que talvez essa primeira pergunta não deveria ser excluída desses instrumentos de medida,
porque é uma pergunta que tem a ver com assistência extra-hospitalar, não a partir do momento que a mulher chega ao hospital, que é o tempo que ela levou para chegar ao hospital enquanto trabalho de parto. E esse instrumento ele foi adaptado da pesquisa da Organização Mundial de Saúde, da pesquisa de saúde mundial da Organização Mundial de Saúde, com alguns itens acrescentados aqui para o Brasil, que foi o 8, 9, 10, 11, o 8 especificamente sobre a questão da violência obstétrica, que não estava no questionário inicial da Organização Mundial de Saúde. Então, eu acho que, concluindo, é que os aspectos psicossociais do parto são parte essencial da segurança da paciente. Eles são geralmente negligenciados, tanto no processo assistencial como em projetos de melhoria e de qualidade, eles devem ser incluídos em todos esses projetos de avaliação de melhoria e qualidade da assistência. Muitos instrumentos disponíveis, mas poucos validados, e a necessidade de um instrumento padrão para ser utilizado pelo serviço de atenção, e talvez no Brasil, alguns estudos que surgirem e que estiverem sendo acontecendo, um instrumento que pode ser utilizado para isso é o instrumento utilizado na pesquisa Nascer no Brasil de 2011, e eu não sei agora, na segunda etapa, se esse instrumento também será utilizado para avaliação da psicométrica da assistência ao parto. Era isso que eu tinha a dizer a vocês, eu agradeço a oportunidade, estou à disposição aí para, talvez, o debate. Pode, isso. João Batista, querido, muito obrigado pela tua fala, já é a segunda vez que eu te assisto essa semana, tópicos diferentes e igualmente fascinantes. Eu queria destacar alguns pontos, enfim, muito rapidamente. Primeiro que, enfim, destacar que você abordou a questão do dano de forma absolutamente contemporânea, porque a OMS, o IHI, enfim, a ARC, todos vêm com uma nítida definição hoje da ideia de dano que vai muito além da questão do dano físico, né? Enfim, então, a questão do dano psicológico, desse dano social, né? Dessa experiência negativa, né? De um trauma, isso é, objetivamente, evento adverso. Então, acho que isso foi muito importante. Segundo ponto que você destacou, que eu acho também significativo para o nosso debate, é essa presença intensiva da força de trabalho, né? Quer dizer, todo cuidado de saúde, ele é... Mas você tem áreas de cuidado onde você tem a presença de tecnologias duras com muito mais intensidade e participação. E o parto, né? Particularmente esse parto chamado risco habitual, ele é fortemente dependente da presença das pessoas, da qualidade desse trabalho em equipe, da utilização de evidências científicas. Acho que o outro ponto que eu queria destacar é esse equilíbrio que você propôs e que é a base da estruturação desse webinar, que é a adoção de evidências científicas, né, e de práticas adequadas e não uso das práticas inadequadas, o que podem até causar dano, e, ao mesmo tempo, a consideração de que a gente precisa trabalhar e adotar outras tecnologias, tecnologias leves, né? Não farmacológicas, de cuidado, para garantir uma experiência positiva. Mas, por fim, eu queria te agradecer, porque você fez esses dois itens dialogarem, qual seja a adoção de práticas baseadas em evidências científicas, elas também têm um lado de proporcionar uma segurança psicológica, né? Uma tranquilidade maior, uma experiência mais positiva, e quando esses elementos de experiência mais positiva, de privacidade, de respeito, né, de acolhimento, de conversa, eles também têm incidência clínica. Isso pode não explicar diretamente a mortalidade, mas com certeza que isso dialoga com a discussão da mortalidade e com a discussão dos near-miss, né?
quer dizer, desses eventos graves, que são, pelo que eu entendi, de 50 vezes o número de NIRMIS em relação a uma morte materna. Então, eu acho que esses são os pontos que eu gostaria de destacar da tua apresentação, que foi riquíssima e eu te agradeço muito. Bom, agora, de imediato, vamos passar para a nossa querida Camila, enfermeira obstétrica, Camila Borba, seja muito bem-vinda. Você também tem os 25 minutos para a sua apresentação. Então, vamos em frente. Peço a todos que vão colocando já suas perguntas, suas dúvidas, seus comentários, que quando nós acabarmos a fase das apresentações, a gente passa para essa fase de perguntas e leitura dos comentários também. Muito obrigado. Vamos lá, Camila. Boa tarde a todos. É uma satisfação estar aqui com vocês e estou muito emocionada já de ter visto a mesa anterior, né, com a homenagem para a Duca, tão importante. Então, vamos começar. Eu sou Camila Borba da Luz, sou enfermeira obstetra aqui no Hospital Público, né, 100% SUS aqui de Porto Alegre. Vou abrir aqui a minha apresentação para vocês. Deixa eu compartilhar. Para a gente começar. Bota só no formato que ela... Isso, pronto. Obrigado. Isso. Uhum. Bom, o tema, então, que eu vou trazer para vocês em relação a aspectos psicossociais do parto e nascimento e a segurança do paciente, vai ter uma abordagem mais voltada para a questão da fisiologia do nascimento. Né? Nós podemos aprender muito quando a gente pensa o parto nesse aspecto fisiológico, né? Como a gente começar a pensar como os cientistas, né, sobre o parto. Então, eu gostaria de iniciar pedindo que cada um de vocês feche os olhos e imagine uma cena de um parto, de um nascimento, né? E guarde essa imagem aí com vocês, que no final, então, a gente vai voltar a ela. Então, para parir, né, nós, mulheres, precisamos liberar uma série de coquetéis hormonais, né, que vão incluir ocitocina, endorfinas, prolactinas, catecolaminas, enfim, uma série de hormônios, né? E por mais incrível que pareça, a parte mais ativa, né, da mulher durante o trabalho de parto, ao contrário do que a gente possa pensar que é o útero, né, a parte mais ativa é o cérebro, né? Então, a parte que está mais ativa nas áreas cerebrais durante o momento do trabalho de parto é o cérebro primitivo, o sistema límbico, o hipotálamo, hipófise, que são áreas que a gente compartilha com os mamíferos, né? E a gente pode fazer uma relação entre o momento do trabalho de parto com o momento, por exemplo, de uma experiência sexual, né? Em que na experiência sexual ou no momento do trabalho de parto, a gente precisa desativar a área cerebral do pensamento, a área do neocórtex, né? Quando a gente está numa experiência sexual, então, a gente vai buscar não ficar racionalizando, pensando sobre aquilo, né? E a gente vai procurar mecanismos que vão fazer com que o nosso neocórtex seja desativado. Então, isso é o importante para a gente trabalhar enquanto profissionais da assistência ao parto, né? Enfermeiras obstetras, médicos obstetras, procurar, então, mecanismos para promoção dessa desativação do neocórtex. Então, pensando nas áreas cerebrais, né? O nosso cérebro reptiliano, né? É a parte mais instintiva do ser humano. A gente encaminha, então, nessa área cerebral, impulsos que vão para o sistema límbico processar e por ação desse cérebro reptiliano, que a mulher, muitas vezes, ela vai ter o conhecimento sobre o parto sem precisar de informações, de que as pessoas fiquem dizendo o que ela precisa fazer. Né? Não necessitamos, no momento do parto, de um comando racional para acionar o mecanismo de parto e nascimento. Né? Então, se uma mulher estiver sozinha num ambiente em trabalho de parto, ela, sem o auxílio de ninguém, o corpo dela vai
né, ter esse instinto de parir, sem precisar de nenhuma informação. O sistema límbico, então, que é fundamental, né, para o nascimento, para o parto, que promove, então, a ativação através do hipotálamo, da hipófise e a liberação hormonal, né, para o parto, vai comandar, então, todas as funções fisiológicas e emocionais durante o trabalho de parto, né? Vai promover, então, essa produção hormonal e vai favorecer com que o trabalho de parto ocorra de uma forma ideal, né? Então, para esse trabalho de parto ocorrer mais naturalmente, sem necessidades de intervenções, né? A gente precisa favorecer a atuação do sistema límbico, né? A atuação tanto do, né, do sistema límbico, desse cérebro primitivo, para que a mulher possa produzir, então, os hormônios necessários para o parto e para o nascimento. E já o neocórtex, que, como eu falei antes, é a parte racional, né, do ser humano, a parte moderna do cérebro, e que vai impedir o perfeito funcionamento do sistema límbico. Então, precisamos agir na desativação do neocórtex. Como já o doutor João Batista falou na apresentação dele, né, o Michel Audin, ele traz, então, que a gente não deve falar em humanização do parto, mas sim em mamiferização do parto. Por quê? Porque nós, como os outros animais, né, quando vão parir, por exemplo, um gato, né, um cachorro, o que, que eles procuram? Eles procuram um ambiente em que eles se sintam mais seguros possíveis, né, geralmente um ambiente com pouca luminosidade, em que eles não se sintam ameaçados, né, e nós, enquanto mamíferos, também precisamos disso para, né, desativar o nosso neocórtex e ativar o cérebro primitivo, né? No entanto, existe uma diferença entre os mamíferos não humanos e os mamíferos humanos, né? Por quê? Porque os mamíferos não humanos, o parto para eles é individual, né? Ao contrário do que os mamíferos humanos, que são influenciados completamente pelo meio cultural, social, né? Então, por isso que o Michel Audin traz essa importância, né, de tentar criar uma barreira sobre essas influências sociais, culturais, para favorecer o perfeito funcionamento fisiológico para o trabalho de parto. Então, como eu já falei, a gente pode aprender muito pensando como cientistas e estudando a fisiologia, né, e aqui eu não falei para vocês o exemplo das ovelhas, né? Então, as ovelhas, assim como os outros animais, né, mamíferos não humanos, quando o trabalho de parto deles é interrompido, o que que acontece? A mãe animal, ela não vai aceitar o seu bebê, né? Então, muitas vezes, se eles sofrem alguma ameaça também durante o trabalho de parto, ocorre uma liberação de adrenalina, né? E a adrenalina é um hormônio que é antagonista à ocitocina. Então, vai travar a liberação da ocitocina, que é o hormônio necessário para o trabalho de parto, para as contrações, para a dilatação, né? Então, o animal, ele vai travar para não parir naquele momento. E, além disso, se ele tiver essa interrupção no parto, no momento do parto, ele pode acabar, muitas vezes, rejeitando o seu bebê, né? Então, a forma como a mulher dá à luz, ela pode, sim, influenciar na formação do vínculo da mãe com o bebê, na qualidade da amamentação e na formação do sistema imunológico daquela criança, né? Através da colonização, né, com as bactérias da mãe no momento do parto, e isso vai ter efeitos benéficos a longo prazo, né? Então, pensando sobre os hormônios do parto, né, a ocitocina endógena é esse hormônio que vai promover, então, as contrações, que é secretado pela neuro,
neurohipófise, e ele tem essa função neuromoduladora, então, que vai adaptando o sistema nervoso central para situações de grande excitabilidade, como também ocorre no ato sexual, né? E nesse momento de parto de forma positiva. E é o hormônio que a gente chama do hormônio do amor, né? Então, essa é a ocitocina endógena. Vou trazer aqui as características dela, que também divergem um pouco da ocitocina exógena, da ocitocina sintética, que muitas vezes é utilizada no trabalho de parto para correção de dinâmica uterina, né? E em alguns casos é benéfica, é necessário, mas não é recomendada ser utilizada de rotina, né? Por quê? Porque se a gente utiliza a ocitocina sintética, a gente vai acabar interferindo na liberação da ocitocina endógena. E a ocitocina endógena é esse hormônio do amor que vai favorecer, então, esse vínculo afetivo, amoroso e maternal. Vai dar aquela sensação de prazer que muitas mulheres referem durante o momento do nascimento, que é o orgasmo, a sensação de parto orgásmico mesmo, né? Uma satisfação, um bem-estar físico e emocional no momento do nascimento. E a ocitocina endógena, ela vai diminuir o estresse, né? Porque ela reduz a secreção do hormônio adrenocorticotrófico e do cortisol, então vai reduzir o estresse. A ocitocina endógena tem esse efeito que é como se fosse uma substância analgésica natural, que eu acho isso magnífico, porque ela vai favorecer a liberação das beta-endorfinas. Por isso, muitas mulheres relatam, né, que quando utilizam a ocitocina sintética, acabam tendo uma sensação de dor maior do que com a sua ocitocina endógena, né? Porque a ocitocina endógena, ao mesmo tempo que ela está sendo liberada, que está produzindo as contrações e tendo o efeito de dilatar, ela vai auxiliar na liberação das beta-endorfinas, que vão promover uma espécie de analgesia natural no corpo, né? Então, para que a mulher consiga lidar com aquela sensação tão intensa, né? Que tem, sim, características dolorosas, mas é um processo de transformação que a gente precisa passar durante o trabalho de parto e parto. E a ocitocina endógena, ela, que ela compartilha também com a ocitocina sintética, elas promovem as contrações uterinas, né, no trabalho de parto. Mas a ocitocina endógena, ela vai atravessar a barreira placentária. Então, esse hormônio do amor, esse vínculo, né, ele vai ter passado de mãe para bebê. Por isso que após o nascimento, no momento do contato pele a pele, existe a maior liberação, né, de ocitocina, e que vai favorecer nessa criação de vínculo e de apaixonamento entre a mãe e o bebê. E nós, enquanto enfermeiras obstetras, médicos obstetras, profissionais de saúde, né, equipe multiprofissional, como que a gente vai poder atuar durante o trabalho de parto para desestimular o neocórtex, né? Então, o que mais vai ativar o nosso neocórtex, né, é a linguagem, né, o som e a luz, né? Então, a gente precisa reduzir o frio, o medo, a insegurança, o barulho, as distrações, a claridade excessiva, porque tudo isso vai inibir a produção dos hormônios fisiológicos no parto, né? Então, a gente não deve esquecer do antagonismo entre adrenalina e ocitocina, né? Então, se a gente quer que a mulher libere ocitocina para aumentar sua dilatação, a gente precisa evitar fazer com que ela libere a adrenalina, né? Deixando ela mais tranquila, menos ansiosa. Por isso, a importância da presença do acompanhante, que é a pessoa que ela confia, né? Evitando de fazer barulho no momento do parto, então, conversas que não tenham, né, a ver com aquele momento, evitar de trazer a mulher para a realidade, né, ou seja, fazer perguntas, né, na fase ativa, no período expulsivo, que vão fazer a mulher ativar o seu neocórtex, né, às vezes muitos profissionais com o intuito de serem simpáticos, né, enfim, acabam perguntando, chegam na cena de parto
nesse momento já do expulsivo e perguntam como é o nome do bebê, né? Que são perguntas simples que seriam para cativar, para criar um vínculo, mas que vão fazer com que a mulher acesse o seu neocórtex, né? E vai quebrar o efeito, então, a liberação da ocitocina endógena. E aí a gente gera os efeitos cascata, né? Porque daí a mulher começa a liberar menos ocitocina, né? Muitas vezes evoluir menos a dilatação, aí precisa se iniciar com ocitocina sintética, e aí vai criando um efeito cascata de intervenções, né? Então, o nosso papel principal é promover a tranquilidade, a segurança e reduzir estes estímulos externos, né? Ou seja, tornar o parto o menos social, como diria o Michel Audin, né? Então, tentar barrar o máximo possível esses estímulos que vão fazer com que a mulher acesse o seu neocórtex nesse momento. E estimular a ação das áreas primitivas e límbicas, né? Redescobrir o silêncio, porque a linguagem e o som são os maiores estimulantes do neocórtex, né? No trabalho, no período expulsivo, né? Muitas vezes a gente diz que a mulher está na partolândia, né? Que são momentos durante o trabalho de parto e durante o parto que a mulher, ela começa a emitir sons, né? Que são, parecem até primitivos e são comparados às vezes até a atos sexuais, né? Porque realmente a mulher está conseguindo desativar o seu neocórtex e aproveitar todo esse funcionamento fisiológico, né? Que é tão perfeito para o momento do parto. E muitas vezes a mulher fecha os olhos também, emite sons, balança o corpo, né? E essas são atitudes que são necessárias e são benéficas no trabalho de parto. Aí eu trouxe aqui, então, um estudo que é da Jenny Sandel, de 2016, né? Em que ela incluiu 15 ensaios clínicos randomizados com mais de 17 mil mulheres, falando, então, sobre a comparação entre o modelo de continuidade, né, acompanhado por midwives, ou seja, enfermeiras obstetras, versus outros modelos de cuidado durante o trabalho de parto, né? E aí, como resultados, obtiveram que as enfermeiras obstetras, as midwives, na assistência direta ao parto, elas reduzem intervenções, favorecem o aumento da satisfação das mulheres e obtêm melhores desfechos obstétricos e neonatais, né? Então, vai no caminho da segurança do parto e nascimento, que é o que a gente está buscando aqui conversar, né? E as práticas realizadas pelas enfermeiras obstetras, que eu vou trazer aqui para vocês, e que também o Dr. João Batista já citou na apresentação dele, todas elas, então, trabalham no sentido de favorecer a fisiologia do parto e nascimento. Então, todas elas se justificam se a gente pensar sob o ponto de vista científico, né? Sob o ponto de vista da fisiologia. Aqui eu trouxe, então, no hospital que eu trabalho, desde 2013, até atualmente, né, esse modelo que a gente tem de assistência em modelo compartilhado, em modelo colaborativo entre enfermeiras obstetras e médicos obstetras, né? Então, a partir lá da rede Cegonha, o hospital começou a ter incentivo para a inserção das enfermeiras obstetras na atuação direta ao parto, né? E a partir de lá, a gente teve diversos resultados, né, através dos indicadores a gente pôde perceber, assim, redução de índices de analgesia no trabalho de parto, redução dos índices de episiotomia, modificação da posição no momento do parto, então, que antes era 100% litotomia, e com a inserção desse modelo, né, e com a inserção das enfermeiras obstetras, hoje em dia, a litotomia se reduz a praticamente insignificante lá no nosso hospital. Então, a maioria das posições são semissentada ou verticalizadas, né?
E essa, então, a gente pode ver que em 2013 a gente começou com 5% das enfermeiras na assistência ao parto, né? E no ano de 2019, antes da pandemia, a gente tinha atingido 35%, né? Que para o nosso estado, para o Rio Grande do Sul, que é um estado bem conservador, né? Em que a atuação da enfermeira obstetra sofre bastante dificuldades, a gente considera uma conquista bem importante. Então, aqui, eu vou passar rapidinho. Nesse modelo, então, compartilhado, né, a gente discute com a equipe médica, a gente assume as pacientes que são de risco habitual e fazemos esse trabalho compartilhado, né, em equipe. Aqui foi realizada uma reforma no nosso hospital, né, a partir do incentivo da Rede Cegonha. Então, os quartos passaram a ser salas PPP, que são salas privativas para o trabalho de parto. Então, esse ambiente privativo, ele vai acolher a mulher e favorecer, então, que ela desestimule o seu neocórtex, né? Ao contrário daquele ambiente coletivo em que a mulher começa a ouvir, às vezes, uma outra parturiente gritando e vai acessar o seu neocórtex pensando o que, que vai acontecer com ela depois, né? Então, o ambiente privativo é fundamental para isso. A penumbra, né, que a gente já falou que a luz é um dos itens que aguça, né, o nosso neocórtex. Então, a penumbra, ela vai aguçar a sensibilidade da mãe, vai ter influência na prevenção de lesões oculares do bebê e um efeito não estressante para esse bebê que acaba de ter o seu primeiro contato visual com a luz. A presença do acompanhante, né, que é lei e que traz essa segurança para a mulher. A alimentação durante o trabalho de parto, as posições que vão favorecer o parto, né, posições verticais e posições que a mulher se sinta confortável, e a aplicação de outros métodos que vão auxiliar, então, na desestimulação do neocórtex, como aplicação de rebozo, aplicação de aromaterapia, de massagens, hidroterapia, né, que são as tecnologias obstétricas não invasivas durante o trabalho de parto. Então, a utilização da bola suíça e a aromaterapia, então, que a gente utiliza lá no Hospital Conceição, é uma prática que vai utilizar as propriedades dos óleos essenciais, né, que são altamente concentrados, para equilibrar o organismo e visar uma promoção da saúde física e mental. E ele atua justamente, então, no sistema límbico, favorecendo também o funcionamento perfeito, né, durante o trabalho de parto, da liberação hormonal necessária. A massagem, hidroterapia, que eu já falei. E deixa eu ver como é que tá o tempo. É. E mais alguns métodos, então, cavalinho, musicoterapia, cromoterapia, acupuntura, meditação, hipnose, relaxamento. E a gente pensar que não somos nós que fazemos o parto, né? Quem faz o parto é a mulher que a gente está prestando assistência, mas a nossa assistência influencia diretamente na experiência do nascimento, né? Nesse resultado, então, psicossocial que a mulher, né, vai ter após o seu parto, no vínculo entre mãe e bebê, né, até mesmo em questões de amamentação, que vão refletir na saúde, né, posteriormente do bebê também. Então, se a gente busca qualidade na atenção, né, a gente tem que prestar uma assistência com esse olhar, né? E agora eu gostaria que vocês fechassem novamente os olhos e imaginassem o parto agora. Queria saber se vocês conseguiram imaginar o mesmo parto do início ou se alguma coisa mudou agora nesse parto que vocês imaginam, né? Bom, o parto que eu consegui imaginar e que eu consegui ter no meu próprio ambiente de trabalho, né? Foi um parto assim, como eu falei para vocês, desestimulando o neocórtex, né, sem intervenções, e que realmente eu consegui sentir o efeito desse funcionamento cerebral, né, da importância disso, assim, no resultado final. E a minha satisfação foi enorme,
né? E para mudar o mundo, como diz o Michel Odan, a gente precisa primeiro mudar as formas de nascer. Então, a gente está num momento difícil ainda de pandemia, né? Mas a gente segue em frente, prestando a melhor assistência possível, com segurança, conhecimento científico, carinho e com esperança de que virão dias melhores. Obrigada. Pode descompartilhar? Sim. Uhum. Obrigado, Camila. Camila, querida, muito, muito obrigado pela sua apresentação. Já tinha assistido Camila outro dia num webinar do Proquar, da Sobrasp, e aí a convidei porque, enfim, achei que, e é isso mesmo, né? E aí aprovamos isso no nosso grupo, de que eu acho que Camila consegue levar a gente, a mim pelo menos, para uma sala de parto e ver um parto de risco habitual, um parto realmente, enfim, humanizado ou mamiferizado, como disse você. E eu acho que isso é muito importante, é muito interessante, porque a gente vive uma necessidade de um equilíbrio, né? Quer dizer, qual seja, é óbvio que é nítido que quando a gente está falando de mortalidade materna, né, ou de near miss materno, a gente tem a discussão da medicalização, né? Avaliar se uma sepse está se instalando ali, avaliar precocemente, detectar, né, a questão da hemorragia pós-parto, enfim. Mas, ao mesmo tempo, é fundamental e não transformar, né, em algo medicalizado aquilo que, na verdade, é natural. Eu acho que você consegue, com uma habilidade e baseado em evidências científicas, mostrar isso mesmo, né? O protagonismo, e João Batista também falou disso, né? O protagonismo é da mulher, tem um processo que é muito natural, e eu adorei essa coisa da ocitocina endógena, né? Da analgesia natural, enfim. Então, eu acho que isso é muito importante, e eu acho que se nós tivermos e nós temos estudantes da medicina, da enfermagem, né, de outras áreas, é muito importante, porque a gente tem essa coisa do currículo escondido, né, e que muitas dessas coisas, às vezes, são faladas em sala de aula, mas quando chega ali no centro obstétrico, é outro terreno. E eu acho que você trouxe muito bem uma realidade de centro obstétrico, né, uma realidade de sala PPP, então eu te agradeço muito e inclusive mostrando, do ponto de vista da evidência científica, a relevância e o papel das enfermeiras obstétricas, que, na verdade, nós precisamos formar aí centenas de vezes mais. Né? Então, te agradeço muito e acho que nós vamos ter muitas questões a debater daí para frente. Bom, de imediato agora, então, eu passo a palavra à professora Giana Rizzo, a quem eu agradeço enormemente ter aceito o nosso convite e também estou aí extremamente curioso e mobilizado também pelas questões que ela vai nos trazer e, enfim, sendo a última apresentação desse webinar de hoje. Professora, a palavra é sua, por favor. Boa tarde a todos. Queria agradecer desde já o convite, né, para estar aqui. Acompanho o trabalho, né, toda a equipe da Fiocruz há muitos anos. E eu tenho um contexto que é um pouco diferente, eu não estou na assistência, mas eu tenho trabalhado com a depressão pós-parto desde o meu doutorado, e agora eu estou como tutora numa residência aqui em saúde materno-infantil, aqui em Porto Alegre, no Hospital Presidente Vargas, né? E tem sido muito bom, assim, tá de volta à assistência, né, à atenção básica no hospital. E, então, me convidaram para falar um pouquinho mais de depressão pós-parto, e eu, né, falei com o Vitor, digo, olha, eu entendo que a gente está falando aí de uma perinatalidade, então é muito difícil, né, em termos psicológicos, a gente separar essa continuidade que tem, né, entre os momentos de gestação, parto e pós-parto, né, então vou ampliar um pouquinho, né, além do que os meus colegas já falaram, mais especificamente de parto, porque a gente entende que está tudo muito interligado, né? E talvez até de antes ainda,
em relação a crianças, né, em relação aos cuidados na primeira infância, gestação e parto, né? E eu acho que tem coisas muito interessantes, assim, porque é claro que para a gente chegar nas questões, né, das mulheres estarem informadas, né, das famílias estarem informadas, né, eu entendo que há um contexto bem mais amplo do que só a mulher aqui, e elas precisam estar informadas sobre a questão de humanização, né? Acho que é importante a gente pensar também que ninguém está totalmente preparado para ser pai e mãe, né? Esse é um exercício que ele é muito constituído na prática, muito com base, né, nas experiências que a gente teve de cuidado, mas que na hora que tu tem o bebê, né, contigo ali, se estabelece toda uma nova série de relações aí, né, para criar um contexto adequado, né, para o nascimento, né, psicológico, inclusive, dessa criança, né? E aonde a gente vai ter aí um entrelaçamento grande, né, que a gente precisa estar atento em relação a três fios evolutivos, que a gente chama, né? Então, o ciclo de vida de cada indivíduo que está ali, né, o ciclo de vida dessa família que está se formando, e acho que atualmente a gente tem também questões de um contexto mais geral, né, de que como é que ficam essas questões de saúde mental agora em relação à pandemia, né? A gente tem leis que trouxeram, por exemplo, né, a questão da obrigatoriedade, né, de que haja a permissão, né, de um acompanhante durante o parto, mas durante a pandemia, em termos de saúde pública, para várias situações de gestação, de exames, a mulher está sozinha, né? E eu fico pensando que impacto isso tem para essa gestação, por exemplo, tu está lá fazendo um ultrassom de rotina, que em princípio é para estar tudo bem, mas e se não tiver, e tu tá sozinha, teu companheiro, teu familiar não tá ali contigo, né? Eu acho que a pandemia coloca aí uma série de entraves, né, para o bem-estar emocional das mães, né, que podem acabar reverberando aí em alguma situação, né, de adoecimento psíquico, né, especialmente, né? E porque a gente entende o quê? Que quando a gente está falando, né, nessa atenção em saúde materna e infantil, a gente sim está falando de gestação, parto e pós-parto, mas também está falando de outras situações que vão se entremear, né, que são questões de perda fetal, né, de luto parental, as questões de adoção, né, de fertilização também, né, para as famílias que não conseguem conceber isso, né, fisiologicamente, né, como a Camila estava falando antes. Né? E a gente existe, né, sempre tem um questionamento, né, quando a gente começa a falar de depressão pós-parto, porque as pessoas têm muita curiosidade de saber, tá, mas ela é diferente, né, o episódio depressivo nesse momento, né, as questões de saúde mental, eles são diferentes de outros momentos da vida, e em termos, assim, fisiológicos e de manifestação de sintomas depressivos, não tem, só que a gente está num momento que é extremamente crucial para o desenvolvimento de uma criança, né, e de uma relação mãe-criança, que vai prover muito das bases aí da saúde mental, né, dessa criança no início da sua vida, e que vai repercutir, talvez, aí, né, ao longo de todo o seu desenvolvimento. Tem estudos aí mostrando, né, impactos de depressão, né, dos cuidadores das crianças, mostrando, assim, déficits cognitivos e emocionais até a vida adulta, né, se tu não tem um contexto, né, adequado que dê conta, né, de mitigar esses efeitos que podem ser bastante ruins, né, para o desenvolvimento dessa relação de cuidado. Então, quando a gente está falando nesse ciclo aí de cuidados em relação à saúde materno-fetal, né, a gente tem que pensar, acho que em cinco grandes questões, né. A primeira é a questão de ajustamento à gravidez, né, então como é que essa gravidez foi recebida primeiramente por essa mãe, né, porque, por exemplo, a questão de planejamento da gestação é algo que a gente sabe que no Brasil é bem baixa, né, em torno de 65% aí, acho que foi a pesquisa do Nascer no Brasil trouxe, né, 65% das gestações não são planejadas, mas isso não quer dizer que elas não sejam, com o tempo, né, desejadas e bem cuidadas, e que haja um, né, um desejo de que esse bebê nasça e seja feliz nessa família, enfim. A gente também tem que estar atento, né, a complicações psiquiátricas de saúde na gravidez, que também são indicadores importantes, né, de dificuldades depois no vínculo mãe-criança, e que podem, inclusive, prejudicar no parto, né, a gente pode ter, inclusive, né, a Camila bem trouxe uma série de questões hormonais importantes que estão acontecendo durante o parto, e que para algumas mulheres que talvez já tenham uma vulnerabilidade maior,
né, essas questões hormonais, por exemplo, pode inclusive romper em algum distúrbio psicótico, enfim, né, durante o parto mesmo, é uma condição bastante rara, mas que também acontece, né, então é importante a gente estar atento a isso durante o parto. A saúde mental no pós-parto, né, ela, a gente pode entender, inclusive, esse pós-parto como algo bem amplo, né, tanto aquele pós-parto imediato, que é o que, né, a maior parte, acho, de quem está aqui vai estar atento, né, esse pós-parto ainda no hospital, né, esse início, mas a gente também sabe que esse pós-parto, ele pode ser entendido aí até às vezes um ano depois do nascimento da criança, por todas as condições, né, que mudam com o nascimento de uma criança. Além disso, a gente também tem que estar atento, né, às questões de problemas com a criança. Então, temos situações de prematuridade, né, de alguma malformação, mesmo o luto, né, a morte da criança, são todos fatores que a gente tem que estar muito atento, né, quando a gente está pensando em saúde mental nesse contexto. Né? E eu não sei quanto vocês estão familiarizados, né, com o conceito de depressão, mesmo, né, que é o transtorno mais prevalente aí no pós-parto, e então, né, o nosso DSM aí traz muito isso, né, que essa depressão, ela não tem uma diferença em relação a outros episódios, né, que aconteçam ao longo da vida, mas ela tem um indicador, né, de início no período gestacional ou nas 4 semanas iniciais após o parto. E a gente não tem um diagnóstico específico para uma depressão pré-natal, então talvez por isso também a gente tenha um pouco mais de dificuldade de estar atento a isso, né? Existe um grande indicador aí de depressão pós-parto, mas não um gestacional, né? Isso, separado. E aí a gente vai ter os mesmos sintomas, né, dos outros momentos, dos outros episódios depressivos, né, com humor deprimido, a perda de interesse, de prazer em atividades que antes habitualmente, né, eram satisfatórias, sentimentos de inutilidade ou de culpa excessiva, que podem inclusive ser delirantes, né, desconectadas da realidade. E o que é importante é que esses sintomas, às vezes, a maior parte dos sintomas de depressão pós-parto são considerados leves, mas que causam um sofrimento clinicamente significativo, né, ou um prejuízo, né, em alguma área profissional, especialmente na área do cuidado, né, a mãe às vezes até cuida dessa criança, mas ela não está totalmente disponível ali, ou ela faz com muito receio, com muita culpa, né, e é bastante comum, né, na depressão pós-parto, diferente talvez de outros momentos da vida, que é mais difícil que a mãe consiga se recolher. Por quê? Porque ela tem um bebê que talvez já está clamando por cuidado. Então, é muito comum, mais que na depressão pós-parto, aconteçam sentimentos de irritabilidade, porque a mãe precisa estar ali atenta, né? E se ela não tem alguém que possa, né, dividir o cuidado com ela, por exemplo, ela não está se sentindo bem, tem um bebê que está ali chorando, né? E isso pode gerar sentimentos de mais irritabilidade, talvez, do que em outros momentos, né? E o que se sabe muito em relação a diagnóstico, né, tanto de depressão pós-parto quanto da depressão na gestação, é que ele tende a ser subdiagnosticado, né, ou tardiamente diagnosticado. Saiu agora um estudo há pouco mostrando que é muito comum que se diagnostique até lá pelas 12 semanas após o parto, muitas vezes. Por quê? Porque a mãe às vezes fica com vergonha, diz que não está bem, né, a maternidade toda, né, ela está muito permeada por uma série de mitos aí, né, de que ser mãe é padecer no paraíso, que a maternidade é a completude da mulher, né, que é ter um filho é algo que, né, completa, né, a mulher, quando na verdade a gente sabe que hoje em dia, né, a gente, nem para todas as mulheres isso vai ser verdadeiro, né, existem muitas dificuldades nesse contexto todo, né, e que, como todas as relações que a gente tem, né, a gente vai ter momentos mais prazerosos e menos, e que isso não significa que elas são mães boas ou más, né, mas que elas são humanas, né, então esses sentimentos, eles precisam ser naturalizados e relativizados, né, e acho que quem, né, tá junto com as mães ali, os familiares, né, os maridos, por exemplo, às vezes eles vêm muito desesperados, né, dizendo, por favor, traz minha mulher de volta, né, ela não é assim, eu sei que ela gosta de beber, a gente queria muito essa criança, mas eu tô vendo que ela não tá conseguindo dar conta, eu tô vendo que ela tá triste, que ela tá irritada, né, me ajuda a trazer ela de volta, por favor,
né? Por quê? Porque às vezes as pessoas que estão na volta também não sabem a quem recorrer, né? É muito, ainda existe muito tabu, né, em relação a não estar completamente satisfeito na gestação ou no pós-parto. É, então, acho que quanto mais a gente puder falar sobre isso, por isso que fiquei muito grata com o convite, né? Melhor, porque mesmo para os profissionais da saúde, às vezes soa muito estranho, né? Como assim que a mãe não está bem? Como assim ela não quer dar mamar para esse bebê? O que está acontecendo? Né? Queria tanto bebê, né? Às vezes a gente vê até mulheres, por exemplo, que fizeram fertilização, né? Que sonharam tanto com esse momento e que naquele primeiro momento ali não conseguem, né, tá realmente felizes, enfim, de estar com esse neném. Né? E então a gente entende que isso traz para a mãe, especialmente, esse sofrimento duplo, né? Porque ela não está bem, né? Então ela sofre por não estar bem e ela sofre por esse bebê não estar tendo a mãe que ela gostaria de ser, né? Então, com implicações importantes, inclusive, até para relações de apego, de cuidado, porque a depressão, em boa parte, né, dos casos, ela vai afetar essa disponibilidade cognitiva e emocional da mãe, né? Então, o bebê chora, às vezes, para ela é difícil de interpretar porque esse bebê está chorando, né? E, às vezes, ela fica tão desesperada, né, de ver essa criança chorando que ela acaba chorando junto e ninguém consegue, né? Então, às vezes, a gente vê isso é outra coisa que acontece, né? Às vezes, um familiar entra no quarto onde está a mãe com essa criança, então, o bebê e mãe chorando. Então, e aí fica mais desesperado, não sabe se aquilo é normal ou não, e aí a gente sempre brinca, né? Que, bom, se a mãe em nenhum momento chorar junto com o dedê, tem alguma coisa errada, porque em algum momento vão acontecer coisas onde essa mãe vai estar mais frágil, não vai conseguir acalmar com a criança, e que vai chegar alguém ali, vai pegar esse neném no colo, vai acalmar a mãe e essa criança, né? Ou só de acalmar essa criança, essa mãe também já tem um tempo de respirar, de se acalmar de novo, né? Então, eu acho que a gente tem que ser mais compassivo com as mães, né, em todo esse primeiro ano de vida, especialmente, né, porque é um investimento emocional importantíssimo, né, para a gente ter bons seres humanos, né, poder cuidar bem dessa criança, estar atento ali, né, prover as condições para que isso aconteça, né, e isso vai passar por um bom pré-natal, por uma boa experiência de parto e por um bom cuidado, né, após o nascimento da criança. Né. Isso aqui eu já falei. Né? E em termos de depressão pós-parto, né, a gente vê que tem uma prevalência, uma diferença de prevalência de 10 a 20%, dependendo dos estudos, né, e dependendo muito, né, dos instrumentos, das formas de avaliação, né, o Dr. João Batista estava falando antes, né, que a gente precisa investir nas escalas que já existem, e eu diria que não é só na satisfação com o parto, eu diria que em relação a toda a parte de maternidade, né, e parentalidade, é muito desprovida de instrumentos validados no Brasil e de instrumentos brasileiros, né? Eu não sou uma psicometrista, mas eu, como trabalho com intervenções nesse contexto, né, eu estou sempre atrás de instrumentos que nos ajudem a mostrar que as intervenções fazem diferença no desenvolvimento infantil, fazem diferença, né, na saúde mental, né, das mães e dos pais, e até 2 anos atrás a gente não tinha nenhum instrumento brasileiro, por exemplo, que pudesse avaliar o desenvolvimento infantil, né, agora em 2020 foram lançados 2, mas até então a gente usava instrumentos ainda sem validação, né, e sobre satisfação do parto, né, e saúde mental já tinha alguns outros, mas sobre desenvolvimento infantil, por exemplo, a gente não tinha absolutamente nada para avaliar desenvolvimento de crianças de 0 a 3 anos, né, então acho que é uma área que tem bastante a crescer ainda, enfim, né, e concordo, acho que a gente, importantíssimo que a gente possa ir adaptando e validando instrumentos que já existem, né, e eventualmente desenvolver alguns quando não temos eles ainda. E o que a gente pode observar, né, em relação à depressão pós-parto, por exemplo? Como é que a gente sabe que a gente está diante de uma mãe que está potencialmente deprimida, né, na relação com o seu filho? Né? Então, a gente vê assim, que são mães, às vezes, têm bastante impressões e sentimentos negativos em relação aos seus bebês. Né? Eu me lembro uma vez, a gente fazia um grupo de atendimento a mães deprimidas aqui na URGS, né? E foi muito interessante, porque eu disse, olha, vamos pensar, assim, um adjetivo, né? Como é que vocês descreveriam o bebê de vocês, né, no primeiro encontro desse grupo? E nenhuma mãe conseguiu dizer algo positivo sobre esse bebê, né? Aí, claro, né, a gente pode entender isso de 2 formas. Bom,
elas se sentiram seguras num ambiente onde elas poderiam falar de coisas que, né, incomodavam, que elas não estavam tão satisfeitas ali, mas também foi difícil, né, se sentiram autorizadas, né, de poder falar de algo que não estava bem, mas também tem algo de não conseguir, talvez, ver esse bebê como, né, as coisas mais positivas desse, da interação em função da depressão, né? Então, a gente vê uma grande insatisfação aí, em relação ao seu próprio papel de mãe, muitas vezes essa dificuldade na vinculação, de interpretar os sinais do bebê, né? E às vezes sintomas obsessivos, inclusive agressivos em relação com o bebê, né? Das mães dizerem né, de que desejavam, às vezes, não terem filhos, né? Ou que algo acontecesse com o seu bebê e que elas morriam de medo desse pensamento, e é isso trazendo mais sofrimento ainda, né? Mas é importante a gente poder escutar, né, e avaliar bem isso com as mães, porque, né, quando elas conseguem manifestar, fica mais fácil a gente intervir, né? A gente, então, como é que imagina, como é que, né, entende que haja, né, essas questões dos problemas de saúde mental, parental, né, como é que isso pode se manifestar? A gente sabe, né, que pode ser, a gente, tanto as mães ou os familiares podem perceber, né, algo que não vai bem no relacionamento dessa mãe com essa criança, como também pode acontecer, né, os casos, por exemplo, de muitas manifestações somáticas e comportamentais no bebê que não se resolvem, né, facilmente. Se entende, então, que há um certo consenso aí, né, que crianças que são cuidadas, né, por pais e mães com problemas de saúde mental tendem a ter uma desregulação emocional importante, persistente no desenvolvimento, né, e muita dúvida em relação a se isso deve em função de um cuidado, né, empobrecido, ou se também tem marcadores biológicos envolvidos aí, né, em relação ao cortisol, especialmente, tem bastante estudo sobre isso atualmente, né. E acho que quem trabalha, né, com depressão pós-parto tem um grande desejo, assim, de poder entender como que a gente evita a depressão pós-parto, né? E boa parte da literatura, né, perinatal está em busca disso há muitos anos, né, e não se chega num consenso, né? Então, a gente tem muita dificuldade de chegar em causas biológicas para a depressão materna, né? Então, muita inconsistência na literatura. Né, duas a três sai alguma medicação bastante promissora e que depois a gente vê que não acaba não se confirmando como algo possível, né, para um número grande de mães. Então são tentativas, né, com muitas possibilidades, mas até hoje não temos um consenso em relação a isso. Outra coisa que intriga, né, que tem muitos estudos mostrando que existiria uma depressão paterna, né, no pós-parto, ou mesmo a depressão no pós-adoção, bastante relacionada a fatores mais psicológicos aí envolvidos, né, com o cuidado parental. Então, nos trazendo um pouco, né, para essa etiologia bastante imbricada aí, né, da depressão pós-parto. E, sem dúvida nenhuma, assim, boa parte, né, dos autores que trabalhavam até aí os anos 2000 com depressão pós-parto começaram a tentar ir para saúde mental na gestação, né, porque se percebeu uma continuidade grande, né, de dificuldades na saúde mental na gestação, subdiagnosticadas e que acabavam se agravando no pós-parto, né, então boa parte da literatura psicológica hoje sugere, né, que a gente atente para sintomas de estresse e depressão ainda na gestação, né, então como um indicador importante aí de saúde mental no pós-parto. E dentro disso, né, poder pensar nessa questão do planejamento da gravidez, né, como um fator de risco importante para a depressão pós-parto, né, então esse não planejamento, se ele não consegue chegar num ponto de aceitação, né, de que isso realmente seja bastante cuidado, né, e junto a isso também cuidar muito a história pessoal e familiar de transtornos de humor, e inclusive se a mãe já teve depressão pós-parto em outros momentos, né, o risco é muito aumentado, né, de que isso aconteça novamente se não houver um tratamento. Né. Além disso, a gente também sabe que a presença de fatores estressantes ao longo da gravidez, especialmente em relação à saúde física da mãe, também trazem riscos importantes, né, para o desenvolvimento da depressão pós-parto.
E, sem dúvida, né, a questão da violência obstétrica, que foi muito abordada já pelos meus colegas aqui, como algo importantíssimo, assim, de ser avaliado, né, se a mulher relata, né, que se sentiu não respeitada no seu parto, por exemplo, né, de que se observe isso, né, no pós-parto, porque é um fator de risco, se tem que trabalhado muito na questão de que isso poderia ser equivalente a um estresse pós-traumático, né, a questão da violência obstétrica, né, com um desfecho importante aí em relação à depressão pós-parto. Nós também temos que estar atentos, né, aos fatores psicossociais que estão relacionados, né, a esse ciclo de cuidado materno-infantil, então as questões de desemprego das famílias, né, de falta de suporte social, seja por abandono do pai da criança, questões financeiras, né, e a qualidade do relacionamento conjugal, que são todos fatores que estão bastante relacionados aí naquele fio, que é aquele emaranhado que eu mostrei para vocês lá no início, né, com a questão da saúde na gestação, no parto e pós-parto. E como é que a gente pode tratar, né, se a gente tem aí, então, uma suspeita de uma mãe com depressão pós-parto? Eu acho que esse documento aqui do Brockington é bem interessante, são guidelines que foram reunidas, né, de profissionais que trabalham com o ciclo da perinatalidade em mais de 30 países, é um documento de consenso bem interessante para quem trabalha com saúde materno-infantil, né, e eles trazem muito a questão da importância dessa precisão diagnóstica, né, da gente estar atento à saúde mental na gestação e no pós-parto, especialmente, né, que isso não se confunda, né, com o desgaste do puerpério, com o cansaço, né, que é gestar um bebê, né, porque mesmo a depressão leve já tem um impacto importante nessa relação da mãe com a criança. E para isso a importância, né, da possibilidade de um tratamento multidisciplinar, né, de que haja uma equipe por detrás, né, de todas as mães que fazem seu pré-natal e têm o seu bebê. A gente sabe que essa é uma realidade bastante distante no Brasil, né, especialmente o pós-parto ainda é muito desassistido, né, ele fica muito resumido às vezes à puericultura, né, quando as mães têm acesso. E o padrão ouro, né, que a gente tem aí em relação à saúde, né, a saúde do pós-parto seriam visitas domiciliares, né, que não está presente em todas as estratégias aí de acompanhamento às famílias, mas seria, né, uma recomendação importante em termos de políticas públicas. Se sabe que existem bastante intervenções psicossociais e psicológicas, né, e que elas ajudam bastante na prevenção e tratamento de forma eficaz, isso aí tem inúmeras revisões sistemáticas da literatura apontando modelos possíveis, né, e especialmente porque a gente ainda segue com evidências ainda pouco robustas em relação a qual é o melhor, em relação a medicações que podem ser utilizadas, e muito preconceito, né, das mães em relação a usar medicação, mesmo que seguras, a gente sabe que tem, né, para amamentar, durante a amamentação, né, então, esse apoio, né, é importantíssimo aí que aconteça, né, para auxiliar uma melhor vinculação da dupla, né, e existe também um desafio muito grande, assim, né, de por onde é que a gente poderia começar essas intervenções, se na diminuição dos sintomas de depressão da mãe, ou se a gente deveria auxiliar essa mãe a se conectar melhor com esse bebê, com intervenções mais psicossociais, né, melhorando a vinculação da dupla e isso ajudando a reduzir os sintomas depressivos. Eu não sei se em algum momento a gente vai conseguir responder isso, eu acho que isso aqui é um problema muito mais de ovo ou galinha, mas de que a gente possa tentar as duas coisas que vão estar presentes muito junto, né? A gente aqui na URGS, por exemplo, já teve algumas possibilidades de fazer atendimento em grupo, né, que é algo que na saúde pública é algo que é bem interessante da gente poder pensar, né? Então a gente teve a questão do compartilhamento da experiência de cuidado, né, entre as mães, num contexto seguro, né, sem julgamento, foi algo bem interessante, né, de se abordar com elas, onde se abordou, né, a questão do, né, de poder falar sobre sintomas depressivos, de como elas não se sentiam bem, como é que era cuidar do bebê quando elas estavam assim, né, discutimos bastante as questões desse mito do amor materno, então acho que isso é algo importante, né, que a gente possa fazer na assistência às mães nesse momento. E, por fim, acho que a gente está aqui no ambiente, né, de assistência e também acadêmico, importantíssimo que a gente possa fazer vários estudos aí, né, com delineamentos mais ensaios clínicos, randomizados, para poder pensar em quais são as melhores intervenções, a gente ainda não tem consenso sobre isso, né, e
se vamos focar mais na interação, se vamos focar mais na melhora dos sintomas, acho que essa é uma pergunta que a gente tem bastante ainda a investigar. Embora a gente saiba, né, que esses aspectos são importantes para esse desenvolvimento saudável desse bebê, dessa mãe, da família como um todo, né, e acho que era isso, né, fico muito grata aqui de estar num ambiente onde a gente possa sensibilizar os profissionais da saúde que trabalham, né, em todo esse contexto, na gestação, no parto, pós-parto, puericultura, porque está tudo muito interligado, né, quando a gente fala... nessa assistência segura aí, né, as famílias nesse contexto, certo? Então, agradeço, muito obrigada, fico aqui os contatos depois, se alguém ficar curioso sobre o assunto. Era isso. Giana, queria te agradecer, olha, demais. Hoje é um dia importante, não é só o Dia Mundial da Segurança do Paciente, mas também um webinar que a gente está fazendo e a tua fala e a tua apresentação também eu acho que levou a maioria de nós para pensar e para refletir sobre pontos que estão muitas vezes muito fora ou muito marginalmente falando, às vezes do dia a dia, eu vou falar muito dos médicos e dos enfermeiros, ou talvez dos físios, porque... É muito nisso, a gente fica discutindo, né, mortalidade materna ou neonatal, ou está discutindo. Uhum. E a grande questão é que você trouxe com muita habilidade e com muita informação muito adequada, quer dizer, o tamanho dessa problemática, que eu acho que eu usaria uma palavra que é um pouco falada na discussão de equidade, é um pouco da invisibilidade. Eu acho que foi muito importante, eu quero antes de tudo te agradecer, porque você deu visibilidade. E eu quero também agradecer a Marisa Temi, que foi, quando a gente começou a discutir um pouco a montagem dessa mesa, que disse, não, mas a gente tem que ter alguém da psicologia, a gente tem que ter alguém falando do sofrimento, a gente tem que ter alguém falando da depressão pós-parto. E se a gente levar isso para um campo mais das mulheres do povo, né, de baixa renda, que sofrem, né, pela questão do racismo, sofrem pela questão, né, da pobreza, por serem pessoas que moram em favela, a gente vê que esses problemas psicológicos, né, vamos chamar assim, na saúde mental, eles ficam muito invisibilizados. Né? Eles ficam... E é isso que você trouxe muito bem. Eles tendem a ter uma certa culpabilização, né? Um juízo de valor, né? Porque essas coisas vão se expressar muitas vezes em desinteresse, em dificuldade, em não reagir a certas coisas. E isso, muitas vezes, num âmbito familiar, né? É olhado, entre aspas, negativamente. Então, eu acho que foi muito importante, é muito interessante, e eu acho que, também olhando como uma pessoa que trabalha na segurança do paciente, para também o quanto que a gente precisa trazer esses aspectos, porque é aquela história, né? Se essas coisas também estão invisíveis, se elas não estão percebidas, se elas não estão, às vezes, entendidas nem pelo profissional de saúde, que, na maioria das vezes, não é o psicólogo, né? Ou é o médico, é o enfermeiro, é o técnico, se eles também não estão minimamente preparados para reconhecer, para entender o que está se passando, a gente pode ter uma coisa do dano, né? O dano pela omissão do cuidado. Então, eu acho que foi super, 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 e eu acho que minha impressão é que isso merece webinários posteriores, para a gente falar mais disso, dessa relação entre as questões no campo da saúde mental e a segurança do paciente e os próprios problemas que existem em termos de segurança do paciente no manejo de um paciente, né, no caso, que apresenta não só a questão da depressão pós-parto, mas outras questões também no campo da saúde mental. Nós temos algum tempo das perguntas. Então, eu vou começar aqui. Deixa eu só eu me situar aqui, porque as perguntas estão vindo aqui pelo WhatsApp. Então, eu queria começar com uma pergunta, mas eu acho que é mais dirigida ao Dr. João Batista, que é uma pergunta feita pela Camila, que é lá do Complexo Regulador da Secretaria Estadual de Saúde do Distrito Federal. A Camila está perguntando o seguinte, eu acho que o João... poderia comentar isso mais e provavelmente também
também Camila. Ela pergunta: quais são os maiores desafios / obstáculos para mudar a assistência ao parto de risco habitual, tradicionalmente intervencionista, na assistência adequada, segura e baseada em evidências? Acho que o João e Camila podiam responder a isso rapidamente, por favor. Olá. Bem, nós, quando nós estivemos dentro dos projetos do Ministério da Saúde, antes de apoio a mudanças de práticas na assistência obstétrica neonatal no Norte e Nordeste, na Amazônia Legal e também na Rede Cegonha, os principais obstáculos que nós percebemos das maternidades, as dificuldades, que algumas até tentavam implementar, mas primeiro da gestão, eu acho que se não tiver uma gestão engajada no processo de mudança, é muito difícil. E o que acontece? Na maioria das maternidades, os pais brasileiros que têm maternidade, os gestores são médicos. Então, assim, a medicina brasileira, ela, embora no ponto de vista do discurso tenha mudado alguma coisa, mas na prática é muito difícil. A Camila já falou aí que o Rio Grande do Sul é o maior exemplo de como a corporação médica ela barra qualquer processo de modificação. E olha, ninguém nem está discutindo se... Ah, tudo bem, você não quer enfermeira assistindo o parto, não, mas você pode assistir o parto da mulher e deixar ela andar, ficar de cócoras ou sem deitar? Não aceitam. E também não aceito que a enfermeira obstetra que assista o parto dessa forma, conforme as evidências e as diretrizes internacionais, assista o parto. E aí também não tem nenhum gestor que vai lá e fala, não, daqui para frente agora quem vai assistir parto de risco habitual é a enfermeira. Não tem. Esse é muito difícil. Lógico, houve avanço, sim. Outra coisa também que nós temos no Brasil é a quantidade de enfermeiras obstétricas. Nós precisamos de enfermeiras obstétricas na assistência ao parto. Mesmo se os médicos todos fossem adeptos e seguissem as práticas recomendadas por evidências de alta qualidade, precisariam de enfermeiras obstétricas. Em grande quantidade, que nós temos muito pouco no Brasil. Nós precisamos de pelo menos 50 mil. O Brasil tem o quê? 4 mil e poucos, né, Camila? Não chega a 5 mil o número de enfermeiros obstétricos no Brasil. Nós precisamos, pela realidade brasileira, pelo número de nascimentos que tem no Brasil, pelo menos uns 50 mil. Sabe? Então, assim, tem isso também, isso é o grande desafio. Mas a gente sabe que hospitais, por exemplo, inclusive hospitais da rede privada, onde a gestão resolveu mudar, mudou. Eu assisti uma vez num seminário, num desses do Einstein HI, de uma gestora de um hospital, esqueci o nome do lugar, ela resolveu mudar o hospital dela depois que ela engravidou e foi verificar a questão de parto, essas coisas todas, aí ela resolveu mudar o hospital e mudou, sabe? Então, assim, ter uma gestão comprometida facilita demais todo o processo, sabe? E eu acho que ainda não há um comprometimento muito grande da gestão em relação a isso. Eu acho assim, vamos ver agora com a pesquisa nascer no Brasil, vai ser bom para a gente acompanhar a evolução da primeira pesquisa e da segunda, o que ocorreram com essas práticas. Pelo menos em termos de práticas, o que a gente tem percebido é que muita coisa mudou para melhor, ainda bem, sabe? Mas a gente não sabe a magnitude ainda dessas mudanças que são necessárias. Muito obrigado. Camila, o que você gostaria de comentar sobre isso? Eu concordo muito com o Dr. João Batista, né? Questão de gestão. E acrescento também que tem a conduta individual dos profissionais, que tem que também estar alinhados, né? Se atualizando, acreditando nas evidências científicas, porque, que nem o Dr. João Batista colocou, são evidências internacionais, diretrizes internacionais. Então, muitas vezes, os profissionais acabam tendo um modelo, né, que reproduziram ao longo de sua carreira, enfim, e que acabam sentindo insegurança de fugir daquele modelo, né? Mesmo que as evidências estejam apontando que aquele não é mais o modelo recomendado, né?
a gente parar para pensar na questão da fisiologia. Mas é isso, assim, a gestão tem influência direta. No hospital onde eu trabalho, a gente teve realmente essa mudança a partir da modificação do empenho da gestão, tanto médica, pediátrica, quanto de enfermagem. E, além disso, o apoio também das políticas, né, públicas de saúde. Então, a Rede Cegonha veio, assim, né, muito importante nessa modificação, porque através da Rede Cegonha a gente conseguiu que as nossas colegas que trabalhavam nesse modelo, já como enfermeiras obstetras, mas ainda no modelo medicalizado, fossem realizar cursos de aprimoramento, ver outras realidades, né, estudar, enfim, se aprimorar dessas novas evidências científicas, né, e poder aplicar na nossa prática, né. Então, acho que é isso. Ok, querida, muito obrigado. Queria fazer a Gabriela Vescovi, faz um comentário de excelentes palestras, e ela gostaria de perguntar sobre recomendações de práticas, atuação da equipe, impactos nas mulheres no caso de ocorrer perda fetal. Aí eu vou começar pela professora Giane, e aí também se Camila e João Batista quiserem responder. Mas, Giane, começaria por você. Quer que eu repita? Gostaria de perguntar sobre recomendações de práticas, atuação da equipe, impactos nas mulheres no caso de ocorrer perda fetal. Uma coisa que tem nos chamado a atenção aqui, por exemplo, é que não tem protocolos estabelecidos, né, para os casos de perda fetal em termos dos efeitos, de como a equipe proceder, né? Então, eu acho que uma primeira coisa importantíssima é que a gente pudesse, né, criar um consenso, né, algum documento para dar apoio para essas mães, né? Claro, cada hospital tem a sua prática, né? De forma geral, se recomenda, né, que a mãe que tenha perda fetal não fique internada junto, né, na parte, né, do atendimento das mães que receberam seus bebês, né? Mas as práticas variam muito em relação a deixar ver a criança, né? Só que isso não tem um documento formal, né, do Ministério, por exemplo, que possa seguir. Acho que seria algo super importante, né, porque é um sofrimento que fica muito invisibilizado e que toma muito a equipe, né, com muita dor. É um tema que é muito difícil para as equipes também trabalharem, né. Então, acho que é importantíssimo que a gente caminhe nessa direção. Ótimo. João Batista, o que você gostaria de comentar a esse respeito? Eu recomendo, já que realmente não tem protocolos, né? Acho que alguns hospitais podem até ter. No Sofia Ferro, por exemplo, nós não temos um protocolo escrito, mas já tem um roteiro prático que normalmente é seguido por quase todos, porque eu sou instrutor do ALSO, que é o Advanced Life Support na Obstetra, e por incrível que pareça, a apostila do ALSO tem um capítulo só para lidar com isso, e muito bem escrito, e muito bem feito, inclusive pode servir de referência para a realização dos protocolos das maternidades. Como lidar com essa crise do nascimento com a qual, quando os resultados não são aqueles que todos esperavam, seja uma morte fetal, uma morte no Natal, um bebê que não nasce bem, ou seja, na prática, tem algumas coisas básicas. Uma das coisas que é muito comum com os profissionais envolvidos no evento é fugir. Fugir da paciente, fugir da família, e não deve. Talvez não precisa ser no mesmo momento, na mesma hora, mas tem que abordar a família, abordar a mãe, não antecipar diagnósticos de causas, foi isso, foi aquilo, não sei o quê, mas abordar de forma adequada e algumas coisas que são importantes. Por exemplo, na morte fetal, por exemplo, quando a mulher já chega com a criança morta no hospital, muitas delas trazem consigo um peso muito grande de culpa, de algo errado que elas possam ter feito durante a gravidez, de um copo de cerveja que tomou lá no primeiro trimestre, um copo de vinho, sei lá, algo desse tipo. Então, assim, é importante que o profissional aja do ponto de vista de dirimir
essa culpa, né, retirando esse peso dessa mulher. E essa coisa que a Giana falou aí, a questão de deixar ver a criança, deixar pegar na criança, se esse for o desejo da mãe. Vestir a criança de forma adequada, com roupinha, vamos supor que seja uma criança mal formada, que você dê um jeito que essa criança, que vista ela de uma forma que cubra a malformação, oferecer lembranças dessa criança para a mãe, tipo um pedacinho do cabelo e coisas assim. Então, assim, isso está tudo lá na apostila do Alço. Eu acho que serve, é um bom capítulo para quem quiser. E ela está disponível, hein? Pelo menos em inglês, está disponível na internet. Sabe? Quem quiser usar, fazer algum protocolo básico no seu hospital sobre algum roteiro psicossocial, seguir, logicamente, envolver o serviço psicossocial do hospital, isso é importante, que o serviço social também ele vai servir, inclusive, para dar apoio para os próprios profissionais, né? Que muitas vezes se sentem também abalados como segundas vítimas, né? Quando ocorre algo que foi dentro do processo assistencial e que já existem muitos protocolos em hospitais a nível mundial, inclusive do Einstein tem, de apoio à segunda vítima quando ocorrem eventos adversos, eventos desfavoráveis e que também abala emocionalmente os profissionais. João, ainda dentro da tua resposta, não para prolongá-la, mas a Márcia Baldi-Ceroto está perguntando que você fez referência a um pedaço dentro do Alço, né, que é o Advanced Learning. O que eu ia te perguntar é o seguinte, isso tem um nome, esse protocolo tem um nome, ele é um capítulo? É uma apostila, em inglês chama Alço Pilots. A versão mais recente, ela está disponível na internet. E tem um capítulo que chama Birth Crisis, em inglês. Crise do nascimento. Crise do nascimento, tá. A apostila em português também tem, mas a apostila em português ela não está disponível gratuitamente na internet, não. Quem quiser tem que comprar, ou então fazer o curso. Giana está falando aqui de uma cartilha também da ONG Amada Helena, sobre perda fetal também. Isso, também acho que é uma outra fonte. Não, então, eu lembrei da coisa do Alço, porque há 20 anos atrás, um pouco menos, eu era diretor de hospital e eu promovi lá para o pessoal da maternidade a coisa do Alço, né? Então, eu me lembro de uma ótima recordação, mas há muitos anos que eu também já não ouço isso. Então, o Alço que é muito interessante, ela tem às vezes ela vira psicodrama. Sabe? O povo sai todo mundo chorando lá de dentro e tal. É interessante. De quem faz a estação, sabe? Não, eu estou dizendo isso porque a gente fala de trabalho em equipe, de comunicação, de protocolo, de evidências, e o Alço e essas metodologias, elas têm isso de muito interessante, né? De simulação, né? Enfim. Exato, é isso. A gente tem que recuperar essas coisas, uma ótima lembrança. Camila, o que você gostaria de comentar sobre essa questão ainda, de como, o que, que se pode, enfim, trabalhar em termos de protocolos, e que é a experiência que vocês também têm lá no Nossa Senhora da Conceição em relação à perda fetal? Concordo, né, com os colegas, acredito que sim, os protocolos vêm, né, nos ajudar, mas que também é super importante, né, a gente individualizar, então, a conduta para cada mulher, né, muitas vezes a gente sabe da importância dela ter essa despedida, né, dela ver o bebê, enfim, mas pode ter mulheres que não queiram, então, né, da gente não forçar, da gente individualizar. Lá no Conceição a gente tem essa questão de deixar uma lembrança com ela, então nós redigimos como se fosse uma cartinha, né, do bebê para a mãe, e aí muitas vezes a gente faz a digital do pezinho, da mãozinha, e deixa junto alguma lembrança, ou uma touquinha que tenha sido deles, ou um pedacinho do cabelo, né, importante na elaboração do luto, né, para essa família, e muitas vezes, bem isso que o doutor João Batista colocou da equipe, né, criar uma barreira muitas vezes, porque às vezes fugir é o jeito mais fácil, né, de lidar com uma coisa que tu não sabe muito bem o que fazer, mas para aquela mulher é muito importante a empatia da equipe que tiver trabalhando com ela, né?
de tentar, muitas vezes, ouvir, tu não precisa falar, mas estar presente, né, naquele momento, colocar disponível. Né? Então, mais nesse sentido. Tá ótimo. É, eu vou fazer uma última pergunta, eu acho que é mais específica para a Camila, mas também, que é a pergunta também sobre a coisa do parto na água, na banheira, agora nessa discussão sobre pandemia, enfim, Covid, claro que... O que é que a Nájela Santos é que está perguntando isso? Gostaria de perguntar sobre o parto na água em tempos de pandemia versus a segurança do paciente, enfim. Bom, lá no Hospital Conceição a gente não tem as banheiras, né, disponíveis para assistência do parto na água, né? A gente faz hidroterapia com o banho relaxante, mas acredito que tanto em tempos de pandemia, né, quanto fora da pandemia, talvez o Dr. João Batista tenha mais essa experiência, porque lá no Sofia eles têm, né? Mas é a questão dos protocolos de higienização mesmo, né? Porque seguindo esses protocolos, vai se respeitar a segurança mesmo em momento de pandemia, né? E como é que está a realidade? Você gostaria de comentar alguma coisa sobre isso? Não, aqui no Sofia, não. O parto da água continuou durante a pandemia. Só as mulheres suspeitas de Covid que estavam isoladas é que não tiveram, mas o resto não mudou nada, porque a questão da higienização das banheiras e tudo permanece do mesmo jeito, a questão da segurança, sabe? Eu não sei se diminuiu em termos de taxa de quantos partos na água. Ou aumento, né? Se aumentou, mas assim, não teve nenhuma recomendação para, nem do núcleo de segurança do paciente para não ter parto na água, porque se eles também fizessem isso, ia ter problema, porque eu ia brigar muito com eles, sabe, porque não tem muito sentido. E muitas dessas questões, o pessoal do núcleo de segurança do paciente sempre me consulta, sabe, quando surgem essas questões, e eles nem me consultaram sobre isso, possivelmente nem passou pela cabeça deles proibir parto na água durante a pandemia. Não sou... Praticamente as mulheres que estavam com suspeito de Covid, que estavam em isolamento, isso... Permaneceram também. Tá bom. Bom, olha, eu queria assim, imensamente agradecer a vocês três, porque foi ótimo, foi um webinar de muito, muito, muito aprendizado para todos nós. E queria pedir, começando pela professora Giane, depois Camila e encerrando com o João Batista, com, assim, uma mensagem final, enfim, dentro daquilo que a gente conversou e discutiu, uma mensagem final aí de cada um de vocês. Giane, por favor. Quer mais uma vez agradecer a oportunidade, né, da gente estar aqui conversando com vários profissionais, né, da saúde que envolvem esse contexto, né, das famílias, das gestantes, dos bebês. Acho que quanto mais a gente puder ter interlocução, mais segurança, né, e mais integral vai ser o cuidado com essa família, que é o que a gente quer, né? A gente quer que o desenvolvimento seja pleno, né, para os bebês e para as mães. Muito obrigado. Obrigada. Eu que te agradeço imensamente. Vamos continuar em contato. Essa é uma área que eu acho que é pouco discutida no campo da segurança do paciente, que é toda essa discussão em torno da saúde mental, né? Muito bem. Camila, querida, por favor. Bom, então estou imensamente feliz de ter participado com vocês aqui do webinar, né, esses profissionais que são referências nessa área, né, de atuação e tendo ocorrido depois de uma mesa que foi tão representativa, né, no nosso país, assim, com uma homenagem para a Duca. Então eu fiquei muito emocionada, assim, de poder estar aqui representando as enfermeiras obstetras, né, e falando desse assunto que para assistência, né, materno-infantil é tão importante, né? Foi uma satisfação. Muito obrigada mesmo, Victor. Mas eu que agradecemos. João Batista, por favor. Eu quero agradecer mesmo, foi muito bom participar disso aqui. Eu acho que termina o seguinte, nós temos, quem lida com segurança do paciente, em todos os protocolos e projetos de melhoria de qualidade, aumentando a segurança dos pacientes nos hospitais, a criar instrumentos de avaliação
desses aspectos psicossociais e de satisfação da mulher nos projetos de segurança do paciente. Isso deve ser incorporado, porque com a tendência de a gente atuar de forma mais segura, as questões físicas e biológicas elas podem ser diminuídas e tudo, mas a gente tem que ficar muito atento para a questão mental mesmo, da saúde psicossocial dessas mulheres no momento do nascimento, e medir e agir e atuar para melhorar. Muito bem. Olha, quero imensamente, mais uma vez, agradecer a vocês, agradecer a todos que nos assistiram, todos e todas. Esse webinar ele já está no canal do Proqualis, no YouTube, vocês divulguem à vontade. Nossos palestrantes também nos enviaram suas aulas, elas também vão ser disponibilizadas um pouquinho mais à frente no site do Proqualis e no nosso SlideShare. E quero, então, me despedir de todos, agradecendo. Agora aqui é uma orientação só aos nossos painelistas e que agora vai entrar uma cartela com uma vinheta. Peço que todo mundo desligue os microfones e aí pode se ligar novamente os microfones. Mas eu me despeço de todos, um grande abraço, muito obrigado e até o nosso próximo webinar. E viva o Dia Mundial da Segurança do Paciente, viva o cuidado materno neonatal seguro e viva, vamos trabalhar todos os dias para que o parto realmente seja seguro e respeitoso. Esse é um direito, né, das mulheres, é um direito das gestantes, das puérperas e dos recém-nados. Muito obrigado, um abraço a todos e um excelente final de semana também. Até logo.